bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 196. Tamo junto, galera. Pois é. Queria deixar um salve pra galera que chegou cedo aí. Provavelmente o Fábio Oliva perguntando se o bot funciona. Bot funcionou, né? Temos bot. O Elber também mandou mensagem. Nunca usei esse comando. Funciona? Talvez funcione, né? Pamonhas, mais puro creme do milho, mas aqui nem chegou ainda, Fábio, pra você fazer esse alastro aí pra cima dela, tá? Quem mais aí, ó? Cadu também mandou mensagem, valeu pelos follows aí. Galera, quem chegou cedo? Nossa, o Túlio chegou... Mano, eu não sei o que o Túlio tomou logo cedo, mas, nossa senhora, Túlio, espero que tenha sido só um Red Bull ou uma caneca de café, tá? Muita saúde aí pra você, muita saúde. Chegou aceleradaço. Bom dia, Túlio. Bom dia, Thiago BTT, Balestro Guilherme, o Elber, Fábio Oliva. Quem mais? Não é nada não, não é só pra saber se tinha live. Oh, meu Deus. Antônio Júnior, bom dia. Balotim já tá por aí também. Quem mais tá chegando? Thales Andrade. Domi, Edu, quem mais? Pantheon, bom dia. E Lune está chegando por aí também. Lucas, NAC Invest, o NAC está por aí. Rakaz, bom dia, meu caro. Quem mais está por aí? Estou rodando, nossa, vocês falam, hein? Hiramuki, TBG Trade. Bom, galera que está chegando aí, vai se juntando, pega uma cadeira aí na audiência, já com aquela garrafa, com aquela jarra de café, que eu sei que é importante, faz toda a diferença uma boa jarra de café para começar logo cedo, né? Bom, recados, galera do time 1 aí, do time que foi ganhador do primeiro torneio do bloco, aí que aconteceu no último domingo. Já mandei lá os pagamentos dos prêmios, já mandei os prêmios, com exceção do senhor Andrew, que não mandou a wallet. Aí fica difícil, né? A minha bola de cristal ainda não é tão boa assim, não rola, essa bola de cristal não funciona para descobrir o endereço da wallet para fazer o pagamento do prêmio, né? Que foi em Bitcoin aí, primeiro lugar, R$1.000 em Bitcoin. Segundo lugar, R$500 em Bitcoin. E ainda continuamos aí com uma suspensão temporária dos serviços da Polygon lá na OpenSea. E por conta disso eu não consegui... Ó, oh, Balotim, pode deixar que eu mando a wallet. Você pegou a wallet com ele, né, Balotim? Balotim vai fazer a gentileza aí, ó. Vai fazer a gentileza de pegar a wallet do Andrew pra eu mandar os Bitcoin dele. Ó, Fábio Oliva também, o pessoal é muito bondoso nesse chat, né? A galera do bloco é super solícita nesses momentos, né? Super solícita. A galera, é muito louco isso, porque a galera é solícita. Normalmente, quando começa o programa, todo mundo é de direita. Quando acaba o programa, todo mundo vira de esquerda. É pra socializar prêmio... É pra dividir com o bloco. Essa galera é muito alastro. O pessoal não sabe pra que lado vai, né? Na verdade, a galera é flex, né? Desde que haja benefícios aí, a galera é super flex, não tem problema, né? O povo é flex, é dose. Ainda mais, é tudo conversado, né? Ainda mais, depois que todo mundo aí... Expôs o Redondo aí no Domingão, né? Todo mundo expôs o Redondo, foi, né? Todo mundo aí teve seus Redondos, tudo violado, né? Os Redondos, todo mundo foi pro espaço, ripou Redondo de todo mundo aí. Essa, eu vou levar pra sempre. Primeiro torneio do bloco, todo mundo ficou com os Redondos tudo acabado, tudo, teve uns que riparam o Redondo rápido, teve uns que demoraram, mas tudo riparam os Redondos aí, vou contar, viu, até chorei agora, meu Deus, é muita palhaçada pro começo de programa. Bom, galera, recados aí, ó,
Assim que chegarmos a 350 inscritos, sai mais uma Ledger Wallet. É mais uma Hardware Wallet. É a nona Hardware Wallet que é sorteada aqui dentro do programa e será moralmente a décima Hardware Wallet, porque um membro do bloco já ganhou aí Hardware Wallet que foi sorteada aí pela Convex. E foi um membro do bloco que levou. Então, assim, né? É a décima moral. A R$9 dentro do programa será uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition. É uma versão super limitada que a Ledger vai lançar e que a gente vai sortear. A gente já adquiriu, estão esperando chegar aqui. Então, quando chegar a 300, 350 lá em cima, sai mais uma, né? Consegui garantir algumas aí só para o bloco. Só para o bloco. Então estamos aí com 85 inscritos, 24% da meta já foi atingida para desbloquear o sorteio dessa Hardware Wallet. Mais recados. Ah, e como que... Ah, não quero participar do sorteio, como que eu faço? Você pode se inscrever no canal. Para se inscrever no canal, você pode utilizar seu Amazon Prime, custa R$9,90. Aí em Terras Brasilis, 30 dias de grátis. 30 dias de grátis. Então se você quiser fazer aquela inscrição marota... né, para deixar sua sub aqui, tá dentro, tamo junto. E aí a Amazon te dá acesso a milhões de livros, músicas, filmes, séries, documentários, frete grátis, promoções, descontos. E você ainda pode se inscrever aqui no canal, não toma ad, o chat, não tem risco de pegar o chat lento. Participa do sorteio da Ledger, pode aí pegar sua inscrição para DAO. Aliás, está atrasada ainda por minha culpa, vou atualizar o Tuco esse final de semana, tá? Vou colocar tudo em ordem esse final de semana, porque o campeonato realmente me consumiu muito tempo, eu não consegui lá fazer os levantamentos, vamos atualizar a DAO, tá? Pode participar da DAO. Ah, e sorteios exclusivos, que a gente vai ter mais sorteios exclusivos para o bloco, para os inscritos do bloco, aqui no Morning Crypto, tá? Semana que vem, quinta-feira, só para deixar avisado, dia especial, comemoração especial do episódio número 200, com convidados super mais que especiais, e aí, sorteios exclusivos, aí vai ser um dia super especial, tá? Quinta-feira que vem, dia 24, episódio 200, avisa a tia, a mãe, os priminhos, o irmãozinho, coloca o programa aí no celular de todo mundo, faz todo mundo entrar aí na Twitch, põe no celular de todo mundo aí. Você tem 2, 3 celulares, abre cada um deles, abre a live aí, pede pra tia, pra avó, põe na televisão da sala, põe no Chromecast, mas bota aí que vai ser um dia muito, muito, muito legal. Episódio 200 vai ser histórico. Histórico. Vamos pro Paga Marreco? Vamos pro Paga Marreco. Onde você tá, Ed? States? Não, Lucas, eu tô na Estônia. Aqui a poucos quilômetros de onde está acontecendo a treta, né? Eu tô aqui na Estônia, aqui quase na fronteira com a Rússia. Ah, bom, então hoje, cadê? Ah, Paga Marreco, vamos lá, Paga Marreco, tô perdido aqui. Ah, esse Paga Marreco foi bom, esse Paga Marreco foi muito bom. Deixa eu só atualizar aqui que eu nem tinha visto como que tava. Aqui, ó. Nossa. F. Tudo bem, vamos lá. ApeCoin, o Paga Marreco de hoje. A gente estava de olho aí na ApeCoin. Se ela estaria positiva ou negativa no próximo programa. Isso me lembra que eu nunca mais vou fazer isso, tá? Foram 6.885 bloquitos. 6.885 bloquitos. De 12 participantes. 58% achou que estaria positivo. 42% achou que estaria negativo. Ó, ficou pareado aí, né? Ficou meio próximo aí, né? Não ficou ruim, não. Tá próximo, tá próximo. Vamos descobrir, então, em que pé que ficou? Vamos ver em que pé que ficou? Olha lá, a galera já tá mandando bloquitos aí pra descobrir quantos bloquitos tem pra saber se ganhou ou perdeu, né? Porque esse alastro do chat não lembra. Aposta sem... só aposta. Nem olha a moeda, não sabe do que se trata, só... Tô vendo, tô de olho. Que rufem os tambores!
pé, será que ficou aí, Picói? Mano, isso me lembra pra não fazer mais isso, tá? Não fazer mais isso. Vejam só vocês, vejam só vocês. Tem uma subida de 1.383%. Por quê? Porque foi lançada ontem. Aí não tem, não deu as 24 horas. Eu achei até que ia dar. Até fiquei na esperança, tá? Então, de zero pra quanto que tá agora? Pra 14 doll? Aí, né? Puta cara. Macaco Shiba. É, quem apostou aí que Macaco Shiba estaria negativo, se deu mal. Olha lá, o Dr. Balotinha aí. O pai não errou nenhuma, menos as que errou. É, pois é, você tira as que erra, fica com 100% de acerto. Não é assim, não é assim que a galera faz? E depois exibe aí portfólio, tudo, né? Tira, esconde o que errou, mostra os acertos, aí tá sempre positivo, sempre ganha, né? Sempre leva. Igor Souza Dev, bom dia! Bem-vindo aí também, GHZcar. Bem-vindo aí, primeira vez no chat. Mandou ver. Então, estatística gaulesa. Pois é, tô pegando as manhas dessa estatística gaulesa aqui, ó. Então, galera, moedinha, a Macaco Shiba acabou de ser lançada. Tem roadmap? Ainda não tem. Veio o smart contract aqui. Alguém listou o smart contract? Pelo menos isso, tá? Então, deu positivo aqui. Vergonhosamente, caiu aí de 20. Mas, na verdade, foi mais, né? Provavelmente, eles começaram a listar a partir do 20. Não sei, porque deu mais. Então, vamos lá, ó. Quem apostou em positivo se deu bem. Quem apostou seus bloquitos em negativo se deu mal. Então, paga marreco, passe os seus bloquitos. Pronto, tá pago. Quem apostou em positivo aí encheu a pança aí de bloquitos para usar nos sorteios, para usar aí nas apostas, né? Farmou mais bloquitos aí. E a galera vai minerando bloquitos por assistir o programa. Então, quem assiste o programa, minera bloquitos. Quem é sub, quem é inscrito no canal, minera bloquitos mais rapidamente. Tá? Minera mais bloquitos. Só assistir o canal, acompanha aí, você tá minerando. Vamos lá, ó. Jeff, bom Burnout Dias. Oh, entendo bem disso, Jeff. Bom dia, meu caro, bom dia. Bem-vindo aí. Bem-vindo. Vamos lá para a pauta de hoje. Tem bastante coisa. A produção pode participar do sorteio da LED Gergenesis? Não, a produção não participa. Não adianta chorar, não adianta fazer bico. Produção. É a produção aqui, ó. Querendo dar um migué aqui, ó. Pode participar? Não pode, não. F produção. Produção taxada aí. Bom dia para quem deu all-in no negativo da Apecoin. Bom dia, Junis. Bom dia. Minha nossa. Free produção. Free produção, é. Tá banido, ó lá o Hakaz já. Tá banido a produção, não tem essa não. Pauta de hoje. Vou falar aí de governos e reguladores. Nossa, mano, tem treta. Tem treta da Memetrona. Exposed da Memetrona, se preparem. Notícias de mercado. Aconteceram algumas coisas interessantes aí de ontem pra hoje. Tipo essa zona da ApeCoin. Tipo os golpes que aconteceram na ApeCoin, né? Já tem golpe. A galera é rápida pra golpe. A galera é rápida pra golpe. Vamos falar aí de NFT e metaverso. Tem NFT e metaverso. Acho que tem. Não sei se eu coloquei na pauta. Não sei. E tem a Watch Party. O que eu fiz hoje? Hoje eu preparei uma pauta pra garantir a nossa Watch Party, que já tá moral, já tá virando meme essa Watch Party. Né, para garantir que ela não se torne meme em definitivo, hoje tem, a Watch Party que a gente vai assistir será dos princípios para lidar com as mudanças do mundo, aí por Ray Dalio, nada mais, nada menos que Ray Dalio, só esse cara. Ó, Junis, ainda bem que em Shiba não tem golpe, Junis, tá banido. Né? Achei que era Batman hoje. Não, o Batman daqui a pouco aparece aí. De vez em quando o Batman tá aí no chat. A gente vai falar de SC, vamos falar de Argentina, vamos falar de Gana.
Vamos falar aí de Facebook e processitos no Facebook. Vamos falar de ajudas humanitárias aí para a Ucrânia. Vamos falar de ataque de phishing, galera perdendo seus NFTs. Ah, tem NFT. Vamos falar de mineração de Bitcoin. Vamos falar de mineração e o papel dos mineradores hodlers aí. Vamos falar do Jack. Vamos falar aí de sistemas integrados com a Lightning. Vamos falar de apes. Vamos falar... Ah, eu achei uma plataforma legal. É uma espécie de workspace. Quem aí usa Google Drive? Acho que tem uma galera aí que usa, né? Google Docs e tal. Eu achei uma espécie de Google Docs descentralizado. É um lançamento, é super novo. Obviamente, a gente tem que considerar que a plataforma não está 100%. Tem lá os seus perhaps. Mas uma plataforma descentralizada que pode vir a substituir o Google Drive. Você pode manter controle aí sobre os seus textos e com criptografia de ponta a ponta. Muito legal, Web3, e você se loga nela aí com a sua MetaMask. Se você tem, por exemplo, a sua Ledger conectada na MetaMask, você pode utilizar a sua Ledger para se conectar. Criptografia de ponta a ponta, bem legal o projetinho, viu? Nos testes aqui, a gente vai dar uma navegada por ele. Vai ver. Vamos ver Ethereum e FIIs. Ethereum é meme, né? Vamos falar dos memes do Ethereum. Não que o Ethereum seja meme, mas ele gera muitos memes pra gente na comunidade pela maneira como as coisas são tocadas lá dentro muitas vezes. Então a gente vai falar de Ethereum e FIIs e expectativas aí pra virada de chaves para o Ethereum 2.0, que não é mais Ethereum 2.0, que agora é Consensus Layer. Será que dá pra confiar nesse país ou será que a galera... lá em Gana. Nossa, Balotin! Meu Deus, cara. Nossa, eu lendo, achando, nem tinha terminado de ler, achei que ia ser... Nossa, enquanto o Túlio tomou gasolina no misturado com o café dele, o Balotin mandou... Nossa, é palhacitos, cara. Que é isso, mano? O cara comeu bolacha traquinas logo no café da manhã já e já... Nossa, mano. Para um cara que coloca que é o mestre dos trocadilhos no próprio perfil, você já imagina o que vem, né? Jesus Christ. Vamos lá para a pauta. Ah! Pera aí, antes da pauta, né? Vamos lembrar. E teremos... Ixi, ó, nem subi. Vou subir aqui em tempo real. Aqui, ó, vazou. Tá aí, ó. Já tá ativo. Vocês viram como funciona, né? Uma coisa funciona. Está ativo aí o nosso sorteio de Bitcoin de hoje. Terão 2.196 satoshis, mas olha só o alastro, tô vendo, é real a watch party aí, ó, olha o alastro, tô vendo no chat já subindo enquete aí, tô vendo. Então, pra poder participar do sorteio de satoshis de hoje, são 2.196 satoshis aí pela Lightning Network, para incentivar o uso da Lightning Network e você ter uma lembrancinha aí. Tem que controlar a gana dos caras em Gana. Tem que controlar a gana dos caras em Gana. Olha, mano. Aí era o Gaut. O Balotin tomou o lugar do Gaut. E aí começam os discípulos agora de Balotin, né? Porque aí começou a derivar a piada. Aí é discípulos do Balotin, né? Balotin e suas crias. Que medo. Bom dia, Celo. Bom dia, Abu. Ó, galera aí dos falseteiros aí, dos falseteiros, né? Porque tem uma porrada de falseteiro. Deixa eu ser mais específico. Galera do time dos falseteiros que ganhou o primeiro torneio do bloco, chequem suas wallets, com exceção do Andrew aí, que não preencheu o formulário. Aliás, os jogadores também não preencheram o formulário dos jogadores. Lá pra mim, pra eu poder distribuir, né, o formulário dos jogadores que eu mandei em todos os times aí, todos os outros times. Vai lá, galera, preenche lá, me ajuda aí, pra eu poder distribuir lá os NFTs. Esperamos aí que esse final de semana a OpenSea libere, né, Free Polygon lá na OpenSea. Aí, estando Free Polygon, eu já faço a distribuição. Tá, tô só esperando isso. Então tá aí. Escreveu satoshitos no chat, já tá inscrito aí pro sorteio de satoshis que vai acontecer no final do programa.
Watch Party é final ou é moral? Olha lá, a galera tá na dúvida. Real 52%, moral 48%. A galera tá aí no alastro. Tá aí no alastro, mas eu tô de olho em vocês. Vamos começar cedo. Link na tela. Argentina. Cara, olha a palhaçada. O que aconteceu na Argentina ontem foi palhaçada. Palhaçada. E não é palhaçada do tipo meme, não. Uma palhaçada de mau gosto. Argentina adquiriu um novo empréstimo junto ao FMI. E sabe uma das condições do FMI para que ele adquirisse a dívida? Para que adquirisse a dívida, né? Para que pegasse o empréstimo? E assinasse uma carta de intenções para dificultar, desencorajar o uso de criptomoedas no país. Creia você. Creia você. É assim que faz, né, FMI? É assim que faz. Tem aqui, deixa eu baixar o arquivo. Espera aí, download. Vamos abrir aqui, ó. Aqui, ó. Carta de intenções. Eu vou pôr o link no chat aí pra vocês. Eu não consigo abrir, tô copiando. Acho que é esse aí, ó. Cara. Palhaçada. Começou todo vapor também, né? Pois é, cara. Pois é. Começou hoje... Mano, é um absurdo que os caras... É muito absurdo. Vamos ver aqui, ó. Então, carta de intenções aí. Feito pelo governo da Argentina. Vamos ver. Caraca, é longa a carta, mano. Porra, velho. Vamos ver se a gente dá um search, né? Pra achar fácil aqui, ó. Ó lá. Olha lá. Olha lá. Pra aumentar a resiliência financeira do país, né, enquanto os bancos comerciais se mantêm líquidos e bem capitalizados, para garantir aí, né, a salvaguarda da estabilidade financeira aí na Argentina, estamos adotando importantes passos para desencorajar o uso de criptomoedas. Obviamente com um view, com uma vistas à prevenção de lavagem de dinheiro, à informalidade e à desintermediação. Olha só! Olha só! Quem chegar e falar, não, mas é só por causa da prevenção de lavagem de dinheiro. Não! Com vistas à informalidade e desintermediação. Mas é claro, quem não gosta de tomar inflação na cara? É claro, quem não gosta? É óbvio, é isso aí, Jeff. O governo fala assim, cara, a gente tá pegando mais dinheiro emprestado para soltar mais grana aqui no mercado. A gente não tá imprimindo, estamos fazendo dívida. Então vamos lá, toma essa inflação na sua cara logo cedo. Né? E aí eles estão aí, vão aumentar o suporte aí pro processo de digitalização de pagamentos para melhorar a eficiência e os custos dos sistemas de pagamento e gerenciamento de dinheiro. E aí salvaguardar também a proteção financeira dos consumidores. É aí, ó. É bem por aí, né, Tuco? A Argentina sempre no colo do FMI. Cara, isso é uma palhaçada. É uma palhaçada. Coitados dos hermanos, cara. O nosso ecossistema aí na América Latina, ele só é forte por causa do trabalho absurdo que os argentinos fazem aí na divulgação, na adoção do Bitcoin em terras latinas. Os argentinos se esforçam, cara. Rodolfo aí com LabitConf, a galera do RSK e outros, né? Lá no Bitcoin Center, que tem em Buenos Aires. Ou o Bitcoin Center tem um prédio, com um prédio, né? Tem uma sala num prédio, num lugar super chiquetoso lá. E o Bitcoin Center é mantido por diversas instituições justamente para ajudar, para incentivar a adoção do Bitcoin lá em terras argentinas e na América Latina. O Rodolfo com a LabitConf
Leva para toda a América Latina. Já teve lá BitConf em São Paulo, já teve, obviamente, em Buenos Aires, na Colômbia, em El Salvador. Uma porrada de lugar. Uma porrada. Trabalho super importante aí que a gente tem. E é por conta aí dos nossos amigos, dos hermanos argentinos que ajudam a difundir a palavra de São Satoshi por terras latinas, América do Sul em geral. E cara, aí chega o governo, inclusive junto ao governo, tá? O Rodolfo foi falar com o governo lá várias vezes já. E aí chega e fala assim, tá bom então, FMI, a gente... Aqui nossa carta de intenções, nosso compromisso é desencorajar o uso de criptomoedas. Aí olhando aí para o lado da informalidade e desintermediação. Por que informalidade? Porque é o povo que está precisando proteger seu dinheiro. Não é à toa que o povo trabalha na informalidade. Não é à toa, né? A desintermediação. Ah, a gente vai desencorajar o uso de criptomoedas por causa da desintermediação. Isso tá falando com quem? Com os bancos, obviamente. É inerente à existência das criptomoedas por causa do pai de todos do Bitcoin. E essa intermediação é natural que exista. É esperada que exista. Vai ser o quê? CBDC? Onde a CBDC que inclusive poderia ser desintermediada... Ela, no Brasil, principalmente, ela será intermediada porque está sendo construída junto com os bancos, justamente para que os bancos não percam o seu papel de tomar o dinheiro do povo e prestar um péssimo serviço, e além de controlar as idas e vindas do governo. O que, que o governo faz? É controlado, aí eles têm a grana lá, vocês sabem como funciona, né? É isso aí, Pantheon. Eles partem da premissa que o povo é incapaz e precisa de um intermediador para protegê-los, porque esse é o papel do governo e dos bancos, né? Proteger a gente. A gente, nossa, cara, né? A gente não tem educação. Aí o governo não dá educação justamente para se manter no papel de super protetor. Um povo bem educado, com consciência aí dos seus direitos e das coisas que ele pode fazer, deixa um governo com muito menos força e poder. E a gente sabe que governos aí em países como Terras Brasilis e outros, né? Em geral, a gente tá falando de governo em geral. Eles querem manter aí o monopólio da força, né? Esse poder de controlar a população. O monopólio da força e da coerção. Pois é. Cara, isso aqui pra mim é um absurdo sem tamanho. Os caras terem a coragem de pegar dinheiro com o FMI e assumir um compromisso de desencorajar o uso de criptomoedas no país, onde a criptomoeda na Argentina principalmente vem ajudando o povo argentino por causa da desgraça que o governo, as péssimas decisões dos governos argentinos, porque não foi só um governo, falar dos últimos governos argentinos, que colocou a população num estado aí de pobreza gigante, destruiu a economia do país. E aí vem falar aqui que vem desencorajar as criptomoedas e que precisa aí proteger, né, salvaguardar a proteção financeira dos consumidores. Cara, isso tem tanta coisa errada nessa linha. Tanta coisa errada nessa linha. É muito absurdo. E que triste. Que triste. Olha o Bruno Melo lá. Quase comprei Bitcoin quando tava 6, agora tá 15. É isso aí, Welber. Né? Assim, a gente tem esperança. Poderia logo mais cair de novo. Depois sobe. E depois cai. A gente sabe como que vai ser. Única coisa, assim... E você levar em consideração que você tá no cassinão, ok, dinheiro é seu, tu faz o que você quiser no cassino, né? Só não encara isso como investimento, assim como o Shiba. É muito diferente você planejar um investimento pra sua vida, pra salvaguardar o seu futuro, ou brincar no cassino. Quer brincar no cassino, pô? É divertido brincar no cassino, não é?
Legal, é legal. Mas encara como cassino. Se encarar como cassino e tiver consciência de que tá brincando lá no cassinão, beleza. Né? Olha lá o Elber, meu dinheiro do acarajé. Nossa, cara, eu gosto de acarajé num grau que eu não. Eu investiria em acarajé, cara. A minha oportunidade de comer acarajé de verdade na Bahia, ele foi tão restrito da época que eu passei aí fazendo, trampando, que, meu amigo, vou te contar, viu? Comia, cara, toda oportunidade que eu tinha era acarajé, era intervalo acarajé. Cara, eu tava movido aí, fiquei 15 dias na Bahia, eu fui movido a açaí e acarajé. O pessoal virava pra mim e falava, Mas o Paulistinha, tu só come isso. Porque ou tu tá comendo vento, ou tá comendo acarajé e açaí. Eu falei, cara, eu tô na Bahia. Eu não sei quando eu vou voltar pra Bahia. Eu vou comer tudo que eu puder de acarajé e açaí enquanto eu estiver aqui. Pois é. Olha lá, o Bruno Melo. Tenho coleção de NFT, vou lançar RC20 para os holders pegarem os rewards gerados pelos royalties. Nossa, Bruno, que zona. Tá na onda aí dos apes, né? É a hora todo mundo fazer isso. Ah lá, o Slapelis mandou a boa. Obviamente, a gente tem aqui o suporte da Convex Research aqui para manter o canal, né? E para não brincar de cassino, vai atrás lá, Convex Research. Fui contratado como CTO da Convex, depois de uma aproximação aí. Eu sou CTO da Convex. É um baita trabalho aí de muitos anos já. De muitos anos. Se você quiser alinhar um portfólio aí mais voltado para resguardar o seu futuro. Não tem, nesse portfólio não tem aventura, né? Selo de qualidade é de... Não. O selo de qualidade é do Richard. O mérito aí é todinho do Richard, que é um gênio. Richard Rittenban é um gênio e o mérito é todo dele. Eu tô aqui eu tô aqui só olhando, né? Só olhando. Batendo um papo lá com eles de vez em quando, né? Pedi, você participa da escolha de ativos da Convex? Não é que eu participo da escolha. Mas eu ajudo a fazer um levantamento técnico mais fundamentalista sobre o conteúdo, a tomada de decisão do que entra e sai. A palavra final aí passa pelos algoritmos e pelos cálculos mágicos malucos que o Richard faz. Mas assim, eu sou consultado, aparecem aí diversas, não só trabalhando como CTO, mas antes também. Eu tive inclusive o prazer, né, e a honra de ter sido consultado sobre alguns impactos, algumas moedas e tal. Então, desde o início lá do relatório, eu pude participar, ser consultado aí. Não existe nada igual no mundo que eu tenha visto. Então, a minha parte ela é mais técnica. A gente levanta aí diversas possibilidades, inclusive para onde está indo, o que está indo e tal. E a gente faz uma análise mais... fazer uma análise mais completa, né, de entender qual o potencial de futuro e tal, e também não só o potencial de futuro de o projeto se manter, mas no caso da Convex, que é uma casa de análise, aí eles fazem uma análise também como que isso vai impactar no bolso no futuro, né? Ó, tem galera aí, ó, Team Global, tem Team CFM aí também. Nossa, ontem no podcast, lá são podcast 40 minutos, de podcast. Naparamos, o que você achou do ETF? Eu não invisto em ETFs, Napa, mas eu achei que a cesta desse ETF ela é interessante. Eu gosto, já falei bastante das moedas da cesta desse ETF aqui. Tem uma coisa ou outra lá que eu não comentei, mas tem a maior parte das moedas que estão lá, a gente já olhou aqui. A gente já olhou paper, a gente já olhou roadmap. É interessante, eu acho que eles foram pelo caminho mais conservador, saca? Aí tem gente que fala, mas tem ADA, ADA não é conservador. Calma, ADA não é conservador, cara. ADA é super conservador. Quer um projeto conservador, olha pra ADA, né? Ih, mas não entrega. Cara, você falar que não entrega, você não investe em nenhuma. Você não olha pra nenhuma moeda. Né? Vou olhar só pra ADA. Olha pro Ethereum, então. Ah, eu não invisto nada porque ela não entrega, o projeto atrasa tudo, mas eu gosto de investir no Ethereum.
Aí, meu amor, aí você precisa ter um, né? Alinhar aí a lógica da sua vida, né? Porra, você tá maluco, cara, né? Maximalista for life. Pois é. Eu não tenho nada contra projetos. A gente, inclusive, analisa diversos projetos aqui. Olha, tem projetos de infraestrutura que eu acho maravilhosos. E acho que a gente pode entender que o Bitcoin tem seu papel colocado no mercado de maneira muito clara. Não tem concorrência para o que o Bitcoin se propõe. Não tem. O que o Bitcoin se propõe, não tem. Aí você tem o Ethereum. Você tem aí Solana tentando ganhar espaço do Ethereum, mas a gente já ficou meio que demarcado que Solana tá com uma outra proposta, né? E a tentativa de ter um blockchain to rule them all. Cara, não vai acontecer. A gente vai ter diversas coins, a gente vai ter diversos blockchains, alguns vão despontar. Eu acho que essa concorrência entre diversos blockchains é saudável. É saudável, a gente só tem que ficar esperto. Aqui a gente denuncia o que parece que é scam ou que pode colocar em risco aí o seu bolso. A gente tem que separar muito bem o que que é meme, o que que é shitcoin. Tem shitcoins que podem vir a se tornar projetos interessantes. Tem umas que não, tem umas que, pelo amor de Deus. Tem outras altcoins, tem criptomoeda, tem coisa que o pessoal acha que é criptomoeda e não é criptomoeda, né? E aí a gente vai tentando olhar, separar e ver o que pode vingar, né? Tem projetos que eu tenho certeza aí que tem um potencial de vingar, que são projetos muito bacanas. Muito bacanas. Mas como sempre, deixando claro, aqui nesse programa a gente não faz análise de investimentos, de maneira alguma. A gente olha projetos, a gente vê coisas que são interessantes e tenta entender a perspectiva da proposta de valor do projeto e se ele tem futuro dentro desse mercado. Se a moeda vai valorizar ou não, a gente não olha. Aqui eu não sei, não quero saber e na verdade, pouco me interessa se a moeda vai ter uma valorização expressiva. Não interessa isso pra gente aqui. No Morning Crypto, isso não é papel do Morning Crypto tentar fazer esse tipo de análise. A gente tenta olhar, a gente lê paper de moeda aqui no programa, a gente vê paper ao vivo, a gente vê documentos, a gente tenta entender qual é o time, tenta entender o que está por trás. A gente tenta entender se o projeto faz sentido ou não. Primeiro, né? Se faz sentido ou não. O que que ele está propondo. E depois, se ela valorizar, pode ser consequência de um trabalho bem feito e pode ser que demore anos. Pode ser que nem valorize, pode ser que antes dela começar a valorizar, venha um outro projeto que faça um marketing mais agressivo e passe o trator em cima, né? Vai saber. Vai saber, né? Segundo o Dr. Balotin, Shiba conserva a dor. Exatamente. Ponto aí pro clã Balotin. Agora eu vou chamar de clã Balotin, cara. Porque se já tem o Jeff, que já abraçou a ideia também com o Balotin, aí tem Fabillions. Fabillions aí também, né? Puta, com os trocadilhos que eu vou te contar, cara. É que ele não deve ter tomado os Red Bull agora de manhã, ele tá suave. Ele não chegou acelerado igual o Túlio. É que o Túlio não tomou Red Bull, né? O Túlio tomou gasolina. Agora cedo, certeza. Bom. Balô Jeff versus Canal Shiba. Ai, meu Deus. Esses clãs que se formam aí eu vou te contar, viu? Continuando. Nossa, cara, estamos chegando perto aqui do meme do dia. O meme do dia. Deputados americanos, políticos americanos introduzem aí um projeto de lei para forçar todas as exchanges que tenham vínculos com terras norte-americanas aí, forçar as exchanges banirem, cortarem. Arroba de Balotin, vamos montar o Morning Shiba. Morning Shiba. Morning Shiba, olha, meu Deus do céu. E pior que eu vou assistir o Morning Shiba. Manda o Morning Shiba que vai ter gank. Vai ter gank, tá? Então os caras estão lá nos Estados Unidos preparando um projeto de lei. Aí, obviamente,
obviamente, se é um projeto de lei que tem a ver com criptomoeda, quem tá por trás? Quem tá por trás? A Memetrona. A Memetrona, a matrona do canal, Elizabeth Warren. Esta senhora, Elizabeth Warren, teve o dom de trabalhar em conjunto com outros políticos lá e descer um projeto de lei para proibir toda e qualquer exchange, criptoempresa americana, a terem usuários de origem russa. Cara, isso é errado em tantas camadas. Cara, tem desenvolvedores, tem empresas. Uma porrada de inovação. Cara, isso é muito, muito, muito errado. Começou com a história deles fazerem só a limitar a Coinbase, né? Coinbase. Que bloqueou aí 25 mil contas, dizendo que eram relacionadas, tinham origem ou destino para ilícitos, coisas assim. Só que a gente já viu aqui, porque quando eu conversei com os amigos lá na Rússia, elas falaram, cara, chegou mensagem para mim. Cara, o que tá acontecendo com a Coinbase? Aí fui olhar a Coinbase e bloqueou. E eu tenho certeza que essas pessoas têm professor. Tem professor de idiomas. O cara dá aula de português para russos e de russo para brasileiros e pessoas de línguas latinas. O cara é professor. Ele estava usando as criptomoedas para mandar dinheiro para a família e dos trampos que ele faz da galera do Brasil pagar ele e ele poder receber. Não tem, garanto, esse cara é um amigo meu de muitos e muitos e muitos anos. Amigo dos anos 90, da época de BBS, final dos anos 90, BBS. Foi op do Sampa junto comigo. Brother, o cara é um amor de pessoa, super trabalhador, casou com uma russa e conheceu e foi morar na Rússia, cara. O maluco dá aula, ele e a esposa. Teve a conta bloqueada. Pois é. E o cara não tem vínculo, cara. Esse cara não tem vínculo com nada de... Mano, pensa num cara correto. É esse cara. É o cachorro, cara. Gustavo, amigo meu. E tomou um nabo, cara. Ele e outros brasileiros que moram na Rússia também. Não só ele, tá? Na comunidade brazuca lá. Se ferraram, cara. Se ferraram por causa da Coinbase. A galera usava Coinbase. Lascar, ó o balotinho, professor, só se lasca nessa vida, só se lasca, cara. Só se lasca. Então a historinha que veio inicial lá da Coinbase, não, estamos bloqueando as contas aqui porque foi mapeado que tem vínculo aí com ilícitos, não sei o que. Não é. Pegou muito mais gente. Aí chega a Elliptic, a gente viu ontem ou antes de ontem aqui, que mapeou as centenas de milhares de wallets. De russos, que eles também falaram, ah, mas... Essas wallets aqui são vinculadas a crime, não sei o que lá, ilícitos. Cara, se de 25 mil que a Coinbase fez sozinha já fez cagada, imagina o que não vai vir nessa da Elliptic. A Elliptic já mapeou. A maior parte das empresas americanas utilizam serviços aí da Elliptic, da Chain Analysis, para mapear as wallets para saber a origem, o destino dos fundos, se não é financiamento de terrorismo, lavagem de dinheiro, ilícitos em geral. Olha só o tamanho da caca aí para desenvolvedores ao redor do mundo, prestadores de serviço, uma galera que não tem nada a ver, tem nada a ver. Não faz sentido, agora vem um projeto de lei, então já tinha, primeiro passo foi a Coinbase, segundo passo, Elliptic aí vindo se gabar e já mapeou aí centenas de milhares de wallets. Agora chega a Memetrona aí de volta. Então, Guilherme, existe uma chance da Memetrona ganhar, viu? Depois dessa pataquada dela, a gente vai ver aqui. A galera sempre volta com as mesmas coisas. Ela é envolvida com uma empresa, um projeto, uma associação americana que fechou um projeto multimilionário com o governo que é relacionado aos bancos. E aí ela sempre está relacionada em pautas que beneficiam os bancos.
Sempre. Sempre. Inclusive, a gente vai ver um tweet aqui. A gente vai ver a galera postando aí. Um dos beneficiados do projeto que o grupo dela ganhou, o tamanho da casinha que o cara comprou depois que fechou o contrato com o governo americano. É, então, é sempre assim, cara. O quanto será que a Memetrona ganha? Por ser político, a gente obviamente tem que tentar ser neutro e falar, não, mas imagina, existe gente boa, tal, mas essa senhora, ela tá numa caça tão forte contra as criptomoedas, e a gente vai ver mais agora. Como que ela tá lidando com isso lá no Congresso? É onde eu queria chegar aqui. Onde eu queria chegar aqui. Olha só. Este vídeo, eu vou mostrar para vocês agora. Vocês lembram que recentemente teve umas audiências públicas, a gente falou sobre elas aqui no Morning Crypto, a gente mostrou que elas aconteceriam, que era o Senado americano entrevistando, escutando pessoas do mercado, especialistas, pessoas de grandes empresas do mercado de criptomoedas, para tentar entender o papel das criptos, consumo de energia, utilização aí para fraudes, para ilícitos, tal. E a gente viu também o relatório da Chainalysis dizendo aí que o Bitcoin contribui aí para 0,0 nada. Acho que era 0,08, não é de energia essa aí. Bom, totalizando, era menos de 0,5% de todas as transações feitas com Bitcoin estavam relacionadas a ilícitos. Menos de 0,5%. Enquanto no sistema financeiro tradicional, a gente também viu aqui no Morning Crypto relatórios mostrando que entre 3 e 5% de todo o dinheiro que circula no mundo tem relação com o ilícito. A gente viu esses relatórios aqui. Tem um Morning Crypto que mostra as comparações com criptomoedas e o seu comparativo com o que gira de dinheiro no sistema financeiro tradicional global. E o quanto disso é mapeado. Isso aí não é da minha cabeça. Isso aí são números aí do Banco Mundial. Só coisas como. Ou era do Fórum Econômico Mundial ou do Banco Mundial, não tô lembrado, né? E aí a gente comparou também com o que foi rastreado em relatórios de empresas gigantescas como a Chainalysis, que trabalha junto ao governo, inclusive. Bom, esta audiência pública que aconteceu nos Estados Unidos é uma daquelas onde a Memetrona convocou diversas empresas aí. O tópico é lavagem de dinheiro, uso de criptomoedas para crime. Eu quero que vocês prestem atenção, eu vou tentar traduzir, não tem a tradução simultânea aqui da fala dela, mas eu vou fazer aquela tradução badaras que eu sempre faço. Ó, menos de 0,15% segundo a Chainalysis. Está lá, Giovanil trouxe a informação. Obrigado, Giovanni. Obrigado. Valeu pela informação, tá? É isso mesmo, 0,15% de acordo com a Chainalysis. É menos de 0,15%. Quero que vocês prestem atenção como tá fácil. Ah, o outro lado. Quem é o outro lado? Ela está conversando com Johnny Levin. Johnny Levin. Sabe quem é Johnny Levin? É esse cara aqui, ó. É só o cofundador da Chainalysis, tá? Então, temos Memetrona de um lado, fazendo perguntas do tipo. Criptomoeda usa para lavagem de dinheiro e aumenta e não dá para esconder tal. E o cara da Chainalysis tentando responder. Feito essa intro, vamos ver qual é que foi a treta aqui. Vocês vão adorar. F. Mr. Levin, let's consider one of Putin's cronies who already has a billion or so in crypto.
that he wants to hide from the governments that are enforcing sanctions on oligarchs. Now, can this oligarch make it harder to trace his money if he hops from one blockchain to another, if he deposits those tokens? Ela está dizendo, vamos dizer que hipoteticamente uma pessoa tenha $1 bilhão em criptomoeda. $1 bilhão. É para ele, torna mais difícil o rastreamento se ele utilizar aí criptomoeda e mandar de um blockchain para o outro e do blockchain A para o B e utilizar a criptomoeda. Torna mais difícil, dá para tornar mais difícil o rastreamento desses valores utilizando criptomoeda? Dá para esconder o traço? Into a couple of wallets that don't require him to provide identifying information. And if he uses a mixing service that launders utilizando mixers e tal. Thank you, Senator. So the scenario that you describe, where an oligarch has $1 billion to be able to launder, requires significant amounts of liquidity to be able to obfuscate that amount of money through the use of cryptocurrency. In fact, you know, many times we've been able to identify. I'm sorry. Aí, então ele tá falando, cara, $1 bilhão é muito difícil de alguém esconder, porque não tem liquidez nas exchanges em nenhum lugar para que esse cara consiga converter $1 bilhão em criptomoeda de maneira que ele comece a fazer algum trabalho para ocultar. Falou isso, esse cara é da Chainalysis, tá? Não dá, não dá. Olha, vamos voltar um pouquinho. Não dá. Aí vem ela de novo. E a gente sempre pôde identificar. What I'm asking is about the tools that are available. Now he may have to break it up into multiple pieces of who knows, $100 million at a crack. But the question I'm asking is, does hopping from one blockchain to another, does depositing tokens in a couple of wallets that don't require him to provide identifying information, and does using a mixing service all make it easier? Aí ela interrompe o cara e fala, não, então não, é beleza, ele pode quebrar isso aí em várias wallets de 100 milhões. Eu quero saber das ferramentas. O uso aí de mixers e ferramentas tornaria mais difícil o rastreamento dessas moedas? For him to hide his money. So, Senator, the answer to that question is no, because the chain hopping that occurs, you need to actually provide the tokens, which in a transparent way that allows you to move across blockchains. We've actually got software that allows you to... So you don't think chain hopping makes it any easier to hide your money? How about depositing tokens in wallets that don't require identifying information? You can always split the money up into wallets that don't require... And that would help hide the money. And how about using a mixing service? But that doesn't remove the record of where the money actually sits. But the question I'm asking is, does it make it harder to track the money? No, so it doesn't make it harder to track the money because there is... And using a mixing service, you're telling me, doesn't make it harder to launder money? The daily liquidity value of mixing services globally... Cara, olha só. O cara tentando explicar. Ei, mas torna difícil o cara falar, não! Não torna difícil. O fato de você tirar uma moeda de um blockchain para outro não exclui o rastro, e a gente é capaz de rastrear, inclusive temos ferramentas capazes de rastrear, porque os registros estão feitos no blockchain. Aí ela interrompe, não, então você está me dizendo que não é difícil esconder o dinheiro com mixers? Aí o cara, não, a gente tem ferramentas, inclusive eles anunciaram que desenvolveram a ferramenta, inclusive para desmixar a Wasabi. A Chainalysis fez, está lá no artigo da Laura Shin, que a gente olhou aqui, que ela fez um livro, inclusive, eu peguei o livro, não li ainda, sobre o que aconteceu na DDAO. Olha o que essa mulher, ela tá maluca, cara. Essa mulher tá doidona. Ela tomou a mesma coisa que o Túlio tomou para vir para a live hoje de manhã, cara. Ela tá indignada, porque ela tá falando e o cara tá falando não. Não. E aí o cara começa a falar... Não tem liquidez nos mixers, não dá para fazer uma lavagem de dinheiro nesse volume utilizando os mixers. E a mulher começa a gaguejar e interromper o cara. O cara tá falando um negócio, discordando dela, porque ela tá com uma premissa e ela quer defender essa premissa, e o cara tá falando, não,
não é assim que funciona? A resposta é, não, não torna mais difícil. A gente desfaz a parada. E a mulher, cara, o cara não tá falando o que ela quer escutar e ela ficou doidona. Doidona. Vou voltar mais um pouquinho aqui. Olha só isso, que show de horror no Senado americano. Where the money actually sits. But the question I'm asking is, does it make it harder to track the money? No, so it doesn't make it harder to track the money because there is... And using a mixing service, you're telling me, doesn't make it harder to launder money? The daily liquidity value of mixing services globally is about $30 million. So you might have to do this day by day? And we have done extensive work in tracking large sums of money through mixers that have led to the arrests of people and the disruption of their activity. You know, I'm actually a little surprised by your answer, since you charge a lot of money to untangle and track assets through the system, and the system keeps developing more ways to obscure that money, and that's part of what you advertise. E é isso, cara. E é isso, serião. Ela quer bater, é isso aí, Miojo. Ela quer bater com a premissa de não conseguir rastrear. E o cara tá falando. E, cara, dá pra rastrear porque tá usando blockchain público. Não importa se é mixer, a gente tá rastreando. Inclusive, quando utilizaram, a gente ajudou o Estado, o governo americano, a rastrear e prender os caras. O cara tá falando isso pra ela. Aí... E ela tá querendo que o cara fale que o uso de criptomoedas... Cara! Serião! Serião! É isso que tá acontecendo no governo americano nesse momento, liderado por essa pessoa, pela Memetrona. É um absurdo, cara. É um absurdo o que ela tá fazendo lá. Por isso que eu disse aqui atrás, falou, olha, é papel nosso educar os governadores. É papel nosso educar os nossos governantes, né? Os governadores, os governantes. É papel nosso tentar educar os governantes. Mas, olha o tipo de coisa que a gente tem que se submeter como comunidade, como pessoas de dentro do mercado, porque a pessoa vem com umas premissas totalmente trocadas, tortas, erradas, e você, do mercado, só trabalha com isso. Falando, cara, não é assim. Não é assim. E aí, dá esse tipo de discussão junto ao governo. Isso está acontecendo lá. Já aconteceu no BR. Já aconteceu no BR. E, olha lá, o Ilunes falou, ela nem entende como funciona o Bitcoin. Pois é, cara, numa outra, a gente viu aqui ela falando... Essa mesma pessoa, a matrona, a memetrona, falando que para você receber Bitcoin, tinha que manter o computador ligado. Vocês lembram disso? A gente viu aqui no Morning Crypto, quando ela falou, não faz muitos meses. Morning Crypto não tem um ano. E ela falou isso lá no Senado. Discutindo com alguém também sobre criptomoedas, que era... Inacreditável que você tinha um sistema que para poder receber o Bitcoin você tinha que deixar o computador ligado. Ela falou, a gente viu aqui, cara. É por isso que ela virou a memetrona, né? E essa pessoa... Esse indivíduo incorporado aí nessa pele dessa mulher está fazendo isso nesse momento com as criptomoedas no governo americano, cara. Ela é totalmente fora de controle. É inacreditável. É inacreditável. Isso faz... Obviamente, isso me deixa muito mais claro que ela tem outros interesses. Os interesses vão muito além. Muito além. Porque chega a Chainalysis com dados. Chega a Elliptic com dados. Chega a CipherTrace com dados, todo mundo falando, cara, o movimento, o uso de criptomoedas para ilícitos é muito baixo, porque é tudo rastreável, e o que dá para fazer é a gente desembaralha, a gente já está desembaralhando, e a gente está desenvolvendo ferramentas cada vez melhores, e estamos desembaralhando mais. Enquanto isso, olha o que ainda estão utilizando lá para fazer fraude com dinheiro que vocês criam, olha lá, né? E aí você vê esse tipo de,
de treta acontecendo lá no Senado, com o cara se sujeitando a... É dose, cara. Ó, o Balotim mandou uma boa lá. Chega, tinha neles com dados. Chegam os bancos com dados, mas no lugar é um cifrão, né? Pois é. Pois é. E é isso aí que tá tentando regular, passando uma porrada de projeto de lei. E acabou de passar ontem o projeto de lei para solicitar que sejam excluídas, que parem de operar quaisquer contas relacionadas a russos nas empresas americanas. Isso é cara, são níveis de absurdo sem tamanho. Eu coloquei o link aí na tela, quem quiser assistir, dá o link aí na tela desse tweet que faz esse recorte. Não assisti inteiro, só assisti esse recorte e foi o suficiente para eu me indignar com o que ela tá fazendo por lá. Ó, nem curti aqui, ó. Vou curtir aqui, ó. Pronto, toma um coraçãozinho aí, Mirage. É. É um absurdo, cara. O Mirage é do Coin Center lá. O Coin Center é um grupo de pessoas dos Estados Unidos, uma associação que vem lutando aí para que os reguladores americanos não façam cagada com os projetos de lei, com as leis que eles estão tentando emplacar para bloquear o uso de criptomoedas em geral. Tá? Vamos assistir inteiro agora, sem corte, para vocês verem ou se indignarem da mesma maneira que eu me indignei. Eu já assisti uma porrada de vez. Não sei se eu sou masoquista, sei lá o quê, mas, cara, isso é perturbador. A billion or so in crypto that he wants to hide from the governments that are enforcing sanctions on oligarchs. Now, can this oligarch make it harder to trace his money if he hops from one blockchain to another, if he deposits those tokens into a couple of wallets that don't require him to provide identifying information, and if he uses a mixing service that launders his money with other people's money? Thank you, Senator. So the scenario that you describe, where an oligarch has $1 billion to be able to launder, requires significant amounts of liquidity to be able to obfuscate that amount of money through the use of cryptocurrency. In fact, you know, many times we've been able to identify... I'm sorry, let me just remind you of what my question was again. What I'm asking is about the tools that are available. Now, he may have to break it up into multiple pieces of, who knows, $100 million at a crack. But the question I'm asking is, does hopping from one blockchain to another, does depositing tokens in a couple of wallets that don't require them to provide identifying information, and does using a mixing service all make it easier for him to hide his money? So, Senator, the answer to that question is no, because the chain hopping that occurs, you need to actually provide the tokens, aí, which mano, in a transparent way that allows you to move across blockchains. We've actually got software that allows you to... So you don't you think chain hopping makes it any easier to hide your money? How about depositing tokens in wallets that don't require identifying information? You can always split the money up into wallets that don't require... And that would help hide the money. And how about using a mixing service? That doesn't remove the record of where the money actually sits. But the question so I'm asking is, does it make it harder to track the money? No, so it doesn't make it harder to track the money because there is... And using a mixing service, you're telling me, doesn't make it harder to launder money? The daily liquidity value of mixing services globally is about $30 million. So you might have to do this day by day? And we have done extensive work in tracking large sums of money through mixers that have led to the arrests of people and the disruption of their activity. You know, I'm actually a little surprised by your answer, since you charge a lot of money to untangle and track assets through the system, and the system keeps developing more ways to obscure that money, and that's part of what you advertise. Isso aí, cara. E é isso aí. Tá ganhando propaganda aí da Minitrona. Mas ela tem a versão. Ela tem a versão masculina dela, que se chama Gary Gensler, né? O Gary Gensler é a matrona no corpo de um homem, né? Então a gente temos criaturas assim que eu acho que eles ficam... De repente é uma entidade que fica indo de um lado pro outro aí, fica indo pra Gary Gensler, aí vai pra Elizabeth Warren e volta. Ou são criaturas, são elementais gêmeos, né? Elementais gêmeos aí.
De repente são elementais, vamos, a gente não sabe, né? Eles se falam aí num canal de comunicação interno, aí vai saber qual é que é. Tá me dizendo que é um encosto. É, eu não queria falar isso, mas eu acho que é encosto mesmo, viu? É isso aí, doutor Balotinho. É encosto, tá? A entidade, cara. Só pode ser entidade. Porque, cara, pelo amor, eles podiam dar as mãos. Imagina só, imagina Gary Gensler e Elizabeth Warren casados, planejando o dia seguinte, como que eles vão aí tentar atrapalhar, parar aí. É um reptiliano, né? Os dois, certeza, cara, certeza que vira o olho deles fecha de, no meio assim, ó. Certeza. É isso aí, cara. É incrível, incrível. Então, isso aí, trouxe pra vocês. Eita, não era... Bom, merece também. Tudo bem. Tudo bem, não era isso aqui. É minha música de pop. Pois é, pois é. E assim vamos nos States, né? Eu vi o pessoal falando aí que... Quem foi que colocou? Cadê? Ó, do dilema, né? O Dr. Balotinho botou lá, tem um dilema, né? Ativistas cripto tendem ao anarquismo, mas se ausentar do cenário político dificulta a mudança. Entra naquela de revolucionário e reformista. Concordo contigo, Balotinho. É por isso que eu sempre falo aqui. Entendo aqueles que acham que o governo tem que ser deixado de lado. Mas não é deixando o governo de lado que ele vai deixar de existir. O governo tem que passar por uma transformação. E você se omitir de falar com o governo e pelo menos gerar esse tipo de conteúdo provando, cara, eu estou mostrando qual que é a verdade, que é de verdade, enquanto a pessoa do outro lado está tentando passar a verdade dela. Isso virar meme, isso tem que acontecer. Esse tipo de meme tem que ser gerado. As pessoas têm que ir lá e falar publicamente qual é que é a real. Porque somente assim você vai ter material para poder divulgar os tipos de absurdos que eles estão tentando fazer. Porque o governo já tem o monopólio da força. Essa é uma premissa. O governo já tem o monopólio da força. E ele vai utilizar, ele vai fazer uso desse monopólio da força contra a gente. Porque ele faz isso o tempo todo. Então a gente tem que se posicionar e falar com o governo. Não adianta só negar a existência dele. Ele existe e ele tem a capacidade de destruir a vida da população se for em benefício de uns poucos que estão lá em cima daquela casta lá no Olimpo. Eles fazem isso. É o trampo deles. É a vida deles. É o ganha-pão deles. Então, a gente que acredita que eles estão fazendo errado, a gente tem que ir lá e falar, o que você acha tá errado. Não é bem assim. Porque tem alguns poucos, e aí são as raras exceções, que estão do nosso lado. São raras exceções. São raras. E esses caras têm, esperamos que eles tenham força, né? E a gente tem que dar meios para que esses caras tenham mais força de ir lá e ser agente de transformação dentro do governo. Não adianta só ficar olhando de luneta. Se a gente ficar olhando de luneta, o governo tem o monopólio da força e eles fazem o que eles bem entenderem. E a gente tem que se sujeitar, assim como o Johnny Levin foi lá. E, cara, imagina o que não estava passando na cabeça desse cara. Olha que situação constrangedora para esse cara ir lá e falar a verdade e escutar esse monte de boçalidade saindo lá da boca da senhora Elizabeth Warren. Ah, não é diferente o que acontece nos Estados Unidos do que acontece no Brasil e em outros locais do mundo. Acabamos de ver a Argentina ontem para receber dinheiro do FMI de um problema que eles mesmos criaram, o próprio governo criou. Assina uma carta de intenções para o FMI dizendo que vai desencorajar o uso de criptomoedas no país. Pois é. Tá? Então. O Tuco, né? No mínimo. Você é surdo do que eu tô falando? Ou então,
Você vai deixar eu concluir o pensamento? Você não me chamou para explicar o que é de verdade? Né? É dose, cara. É dose. É uma situação super constrangedora. E como eles têm o poder, a pessoa que tá do outro lado falando, no caso, o Sr. Levin, né? O Johnny. Imagina a situação do cara. Qualquer um que é chamado a dar explicações no Senado, você não pode se posicionar. Você tem que, cara, você tem que ser, não, doutor, ou Vossa Excelência, com escusas, né? O senhor é um salafrário, Vossa Excelência, né? Como que os caras fazem lá? Eles assistiram a CPI da Covid. É daquele jeito, cara. É daquele jeito. Vossa Excelência é um safado. Tem que seguir um protocolo aí. Como que você fala que a pessoa tá mentindo? Que a informação que ela tem é falsa? Com vossas escusas, Vossa Excelência, a informação que a senhora tem em mãos não condiz com a realidade. A informação que a senhora está propagando e tentando emplacar não é real. Cara, é tenso, bicho. É tenso. É difícil. É muito difícil. É assim como a CPI da Covid deu resultado, né, Welber? A gente viu aí todas as mudanças que aconteceram no país, todas as pessoas que foram presas, investigadas, tudo isso graças à CPI da Covid, né? É, Bruno Melo, não pode, imagina, você chega lá, mano, você é burro, pelo amor de Deus, você tá de brincadeira, você me trouxe aqui, você quer escutar o que eu tenho pra falar ou você quer só falar? Se você quer só falar, eu não preciso estar aqui, eu vou embora. Essa eu tô fazendo uma leitura das vozes da minha cabeça interpretando o que tava passando na cabeça do Johnny Levin. Não posso julgar, não tava lá dentro da cabeça dele. Mas essas são as minhas vozes da minha cabeça. Porra, cara, é difícil, bicho. É difícil. Tem que chamar o João Kleber. Chamar o João Kleber é tenso. Mas tá aí, ó. Link na tela aí. E, cara, é tenso. É muito tenso. É muito tenso. É isso aí, ó, o Balotin. O Balotin mandou a letra, ó. Lá, assim como no Brasil, se o cara meter o louco e falar, da quebra de decoro, o cara ainda pode sair preso. A Rosine, numa audiência pública, Ela falou assim, os caras estavam falando e dando um monte de volta, enrolando, e dava pra ver no semblante dela que ela tava a pá. A Rosine, super querida, foi uma pessoa, fizemos juntos a fundação do Blockchain Academy no Brasil. Ela tava lá na audiência pública, então ela falou, pô, mas a gente tem que chegar num lugar, tem que chegar a algum lugar, porque senão a população vai achar que o que acontece aqui é um circo. Juro, ela mandou uma coisa nessa linha, lá no Congresso. E, cara, você precisava ver o presidente da mesa na hora. Não, a senhora não pode falar dessa maneira. Aqui nós temos que respeitar nosso trabalho. Nós fizemos um trabalho sério. E não sei o que lá e blá blá. Mano, os caras têm o dom no corporativismo. Eles sabem que o que eles fazem é um circo. Mas vai você falar pra eles que é um circo? Pra ficar registrado na câmera. Vai vendo. Né, a Rosine também é pavio curto. Ela é pavio curto. Ela, obviamente, é advogada. Manja tudo sobre como falar com as vossas excelências, né? Mas, putz, cara. Porque é o que é, cara. É um circo. Todo mundo sabe que é um circo. A gente assiste esse circo diariamente. Né? Mas pros caras lá, não, cara. Vai falar lá dentro que o que eles estão fazendo é um circo. Entre eles podem. Agora, alguém de fora falar que aquilo é um circo? Você sai preso, cara. Você sai preso. Porque é justamente isso que o Rodrigo RC me falou. Não importa, né, quem tem razão. Importa que eles são os donos do poder. Importa que qualquer coisa que ameace o poder deles tá fora de pauta. Que ameace o poder e os interesses. Porque eles estão lá para representar o povo. Quem achou que ia falar o povo? Eles estão lá para representar quem tá bancando eles para estarem lá.
Aí você pode pôr banco, grandes associações, grandes indústrias, grandes empresas, outras pessoas muito poderosas. Você vota em político, você que vota para botar ele. Sonho meu, né? Sonho meu. Tudo estoura na mão da população aí. É, chupa a população, né? Pois é, por aí. Bom, começou bom essa sexta. Bom, começou bem, né? Sexta-feira começou quente, né? Começou quente. Vamos falar. Vamos pular para Facebook. Essa aqui é mais suave, né? Facebook está sendo processado lá na Austrália por causa da... Bom, olha lá. Facebook está sendo... Bom, deixa eu voltar aqui. Facebook está sendo processado na Austrália por causa da falta de controle sobre os tipos de spam que são feitos utilizando, contratando a ferramenta de propaganda do Facebook, onde o pessoal publica, faz propaganda aí de scams. Spam de scams, né? Spam de scams no Facebook. E aí levou muitas pessoas a perderem dinheiro, porque elas acreditam que pessoas famosas... Quem nunca viu scam no Facebook ou fora do Facebook sendo promovido por famosos, né? Quantos esquemas aí de pirâmides financeiras não foram promovidos por jogadores de futebol, por exemplo? Sem citar nomes, né? Sem citar nomes. Quantos? Isso aconteceu no Facebook. Aí quem processa o Facebook e de repente tem uma... consegue movimentar aí a Australian Competition and Consumer Commission. É, acho que é assim que fala, né? Australian Competition and Consumer Commission. É tipo PROCON. Tipo PROCON, tá? Aí pro PROCON chegar e fazer alguma coisa contra o Facebook, demandou o quê? O povo ir lá e reclamar no PROCON? Sonho meu. Até parece. Vai você lá, ser humano. Você, ser humano aí, vai lá e vai reclamar no PROCON alguma coisa e vai ter chance de alguma coisa. Até parece. Mas, quando chega um multibilionário australiano reclamando, a coisa se move. Pois é, eu tô sem o nome do cara aqui, mas tem um outro artigo que eu acho que saiu na Cointelegraph. Vamos achar aqui, ó. Tem até a foto do maluco. Vamos achar. Saiu na Cointelegraph. A gente vai achar esse cara, tá? Cara. Vamos ver se é esse post. Não, não é esse post que está o ricão lá. Aqui, ó. Achamos. Olha só. Quando é um bilionário. Não dá nem pra falar um multimilionário. O cara é multimilionário. Ele é mais que multimilionário. É um bilionário australiano. Quando esse cara resolve se movimentar porque ele perdeu aí mais de $500,000 porque ele clicou num ad de um famoso que estava no Facebook. E por acaso, ou veja só você, e por acaso, era um scam. Por acaso era um scam de uma criptomoeda. Eu cacei, eu juro que eu procurei qual era a criptomoeda que esse cara caiu. Não achei. Em nenhum lugar. Vai estar, em algum lugar vai estar publicado. Aí eu não achei, tá? É o link. Esse, provavelmente comprou Shiba, né? Comprou Epicoin. Então quando um bilionário perde dinheiro, aí o PROCON australiano se movimenta e vai lá processar o Facebook. Olha só como que são as coisas. Vai você aí que apostou
É você não, que quem é do bloco não vai fazer isso, né? Quem é do bloco não investe nem em Shiba. Vai aquela tiazinha, o vovozinho, que viu uma propaganda do Facebook lá com aquele famosão da TV da Globo, da novela da Globo, falando que era para investir naquela moeda ou naquela plataforma. Foi lá e colocou o dinheiro da... Cara, aquele dinheiro que era para cuidar do restinho de vida que a pessoa tem, da saúde dele, da esposa, da família lá. Pegou o dinheiro, tirou da poupança e colocou lá porque prometeram uma rentabilidade monstruosa. Tem uma propaganda no Facebook, ele viu propaganda no YouTube, viu propaganda no Facebook e tal. Vai ele reclamar. Vai ele, pegou aquela última reserva da vida dele. Vai ele reclamar, ver se alguém faz alguma coisa. Agora, quando é multibilionário, lá vai, né? Multibilionário mexe os pauzinhos lá. Tá na mesma linha aí da memetrona. Tá na mesma linha aí da memetrona. Pois é. Então é isso aí. Facebook aí sendo processado, então. Na... O cara do ramo de mineração caiu num scam. Poxa. Pois é, cara. Pois é. Vai vendo. Vamos falar de coisa boa, mais interessante? Isso aqui é um texto que até me interessa. Porque tenho lá, né, do meus falecidos avós, agora tá com meu tio lá, e minha mãe. Tem umas terras lá no Parazão que planta cacau, né? Planta cacau. Meus avós, eles se mudaram pro Pará, na promessa de divisão de terras que foi feita lá 40 anos atrás, com a promessa da criação da Transamazônica. Aí meus avós venderam tudo que tinha em São Paulo, assim que meus pais se casaram, e foram pra lá, foram pro Parazão lá, cara, pro meio do mato, uma travessa do que viria a ser a Transamazônica, foram lá pro meio do mato, conseguiram lá a terra, eu nem lembro o nome de quem foi que distribuiu a terra. Sei lá, o nome é famoso aí. Fez a distribuição de terras lá, no Parazão lá. E meus avós foram pra lá. E aí começaram a plantar cacau, né? Então tem o terreninho deles lá, plantando cacau, construiu comunidade em torno e tal. Mas, pô, já faz 40 anos, né? Faz tempo pra caramba. Aí, isso interessa, esse ponto aqui... Em específico, interessa. Porque olha só que legal. Lá em Gana. Lá em... Facinho, Gana. Eles estão utilizando blockchain para fazer o rastreio das plantações de cacau. Desde a extração das sementes até o pagamento adequado para as famílias que trabalham lá nas fazendas de plantação de cacau. Porque, assim, o pessoal paga pouco, né? Normalmente são famílias que moram dentro do terreno, recebem super pouquinho lá e tal. E aí eles estão fazendo rastreio dos pagamentos, todos utilizando blockchain. Eu achei super legal a iniciativa. Faz o rastreio tanto dos pagamentos para as famílias, para garantir que elas estão sendo pagas adequadamente. Até, né, até que aquela semente do cacau se transforme em chocolate e esteja aí no seu todinho do seu café da manhã. E aí você vai poder ver, através de todo esse rastreio da cadeia de fornecimento do cacau para esse caso específico, você vai conseguir ver, inclusive, a origem daquelas sementes. Olha que bacana. Isso é muito legal. Isso é muito legal, né? Lá no caso, há poucos anos atrás, embora tenha as famílias lá que ajudem tudo, a minha família não é rica em cacau, não é produtora de cacau, não é multimilionária, não é latifundiário, né? Não é. Mas, cara, minha mãe plantou lá sozinha, numa das viagens dela pra lá há pouco tempo, né? Faz uma pá de ano já. Plantou 4 mil pés de cacau sozinha lá na terra dela. Lá. E meu tio também. Meu tio mora dentro do terreno. Ele cuida sozinho lá. Né? Tanto
da extração e tal. E tem as famílias que acaba criando comunidade junto lá e vive todo mundo lá e faz os trampos lá no cacau, né? Minha mãe plantou sozinha, cara, guerreiraça lá. Eu não tinha dinheiro pra pagar mão de obra, nada. Foi pra lá, cara, plantando pé de cacau na mão. É assim que é feito lá. Como eu disse, a minha família não é de origem de fazendeiros, nada, né? Meus avós foram pra lá, sem nada. Venderam a casa aqui, foram pra lá. Inclusive, nossa, uma das coisas horríveis que aconteceu lá. Tudo casinha de madeira, né? Pô, você pensa em casinha no meio do mato, geradorzinho a óleo. É, meu tio é radioamador, então ele se comunica com a cidade via radioamador. E, bom, gerador, seu gerador só liga na hora do banho mesmo, ou pra ligar a televisão lá na hora da novela, né? Antena, tudo, aquela coisa de madeira. E quando meus avós foram pra lá e levaram tudo que eles tinham, tudo que eles tinham de posses, né? Por exemplo, uma das coisas que eu lembro que se perdeu foi uma Barça, uma enciclopédia Barça. O que aconteceu? Eles pegaram o que eles tinham aqui, puseram na mala, pegaram o busão e foram pra lá, né? Cara, a casa pegou fogo. A casa dos meus avós pegou fogo. E todas as lembranças que eles tinham da família, inclusive documentos, se foram, cara. Se foram, foi tudo pro espaço. A casa pegou fogo lá. Com o que eles tinham de coisa, foram, né, malicuia, pegou fogo. Ninguém saiu ferido, mas perderam todos os documentos, todas as lembranças da família, do casal, né, do casal. Porque meus pais se casaram, ficaram aqui, meus avós, assim que se casaram, foram pra lá, sozinhos, né. Tem uma parte da família que foi pra... Era de Presidente Prudente e foram pra Uruará. Não, Uruará é a cidade. Foram pra Sinop, lá no norte do Mato Grosso. Estão lá em Sinop, ainda até hoje. Aí desenvolveram mais, né? Como a cidade cresceu, eles estavam desde o início da cidade lá. Aí já tem mercado na cidade e tal. Essa parte da família lá tem mais posses lá, né? Porque já construiu mercado e tal. Mas os meus avós, não, né? Os meus avós. Lá o bicho pegou lá. E tem uma Barça pra doação. Putz, cara, pra mim sempre marca assim essa história da Barça ter queimado, porque eu sempre adorei enciclopédia, né? Nerdolo, nerdolo. Sempre achei maravilhoso. Era a Barça e, putz, aquela outra de Atlas. Era um Atlas. E bacana, eu adorava esse tipo de coisa. E a Barça se foi, cara. Então pra mim é super, super marcante assim, o fato de ter perdido uma coleção, uma Barça inteirinha, por conta da que a casa pegou fogo, e tava, cara, numa casa de madeira, que era o que tinha, né? Era o que tinha. Então, assim, eu acho esse tópico legal, que eu quero, inclusive, acompanhar. Eu vi a notícia, sim, obviamente, eu não fui atrás, ainda não tive tempo de ir atrás, mas eu vou olhar. Óbvio que pra implantar uma coisa dessa na fazenda lá, putz, precisa de tecnologia. Só que eu sei que a fazenda lá não tem tecnologia. É tudo feito na mão, cara. As paradas de secar o cacau. Você vai lá, põe as sementes lá naquela estufa. Aí ela seca, aí vai alguém lá e fica pisando nas sementes e tal. É tudo super manual o que é feito lá. E a produção toda é mais pra subsistência lá deles, né? Não tem reservas, assim, não é? Até porque é difícil, cara. Como que acontece? O que aconteceu no fim das contas, né? O que aconteceu é que foram pra lá numa... O INCRA. Uma distribuição de terras do INCRA lá no norte com a promessa da criação da Transamazônica para que quem fosse pra lá e tornasse aquelas terras produtivas ia ter um caminho pra escoar as produções. Pô, então, meus avós falaram, poxa, sempre quisemos, gosto de mato e tal, vamos vender a casa que tinha em São Paulo. Foram pra lá, pegaram o terreno, foram pra lá com a promessa do INCRA, da conclusão da Transamazônica. E aí eu te pergunto, como está a Transamazônica? O maior problema lá, na região lá onde meus avós estão, lá do Uruará, é que a Transamazônica nunca foi completada, né? Então, você tem aí 40 anos
40 anos. Tem a terra, produz, mas não consegue escoar a produção. Então, nunca conseguiu se modernizar. Porque a dificuldade lá é escoar a produção. Não consegue. Você não consegue escoar a produção. É tenso, meu. É tenso. E aí, meus avós já são falecidos, os dois. Foram pra lá, os dois faleceram, né? E começaram tudo sozinhos. Eles foram pra lá com meu tio tinha 14 anos de idade, então foram meus avós e meu tio com 14 anos de idade pra lá. Tá meu tio lá, que mora dentro da fazenda, continua fazendo a mesma coisa do mesmo jeito sempre, porque nunca conseguiu trabalhar a terra por causa da promessa que não se concretizou da Transamazônica para poder escoar as produções das pessoas que foram para lá. Então acabam vivendo como se fosse, cara, a produção, o que se vende, o que se produz, nunca conseguiu ganhar corpo em nível industrial, saca? Não consegue, porque como? Se você perde produção, se você não consegue chegar com os caminhões para fazer a retirada e tirar os caminhões de lá na época que a terra tá produzindo, que, infelizmente, cara, minha mãe tem foto, ela mandou pra gente fotos de ônibus, porque assim, dava mais ou menos da cidade até a fazenda, ou da região lá onde tá a fazenda, era um busão que saía de Altamira e ficava 20, meu, de busão dentro do Pará, 24 horas dentro de um busão pra sair de Altamira pra chegar a Uruará, que é a cidade onde próxima de onde tá a fazenda, né? E aí ela mandava foto, imagina um ônibus coberto dentro de um buraco até a janela. Aí o ônibus vai tentar passar, o ônibus afunda dentro do buraco, fica até a janela, o pessoal sai da janela do ônibus no chão. Sai da janela do ônibus no chão, direto, no chão, assim. Sai pela janela, aí tem que esperar alguém chegar com um jirico lá, um tratorzinho, pra arrastar o ônibus. E aí o cara do jirico fica fazendo viagem, carregando ônibus por ônibus, carro por carro, indo e voltando. E você não chega, e 24 horas de viagem de busão pra chegar de Altamira até Uruará. Porque Uruará não chega avião, então pegava... Se chegasse, minha mãe viajou muitas vezes de ônibus até pra São Paulo. São 4 dias de busão até São Paulo. Aí depois, que né, melhorou um pouco a situação, ia de avião até Altamira. E de Altamira não tem opção. É carro de linha, né, que chama lá. É o carro de linha e vai lá pra Uruará. E aí, cara, o busão... até a janela. Até, sem brincadeira, saindo pela janela. Minha mãe tirou foto, mandando foto, assim. Falando, olha... Olha o estado do ônibus até a janela de lama. Afundado. Daqui não sai. Tem que esperar. Aí, ó. A Miriam mandou. Tem a história das bananas também. Tem a história aí. Putz, aí. Tenta que lá vem a história, né? Só pra complementar. Já que eu comecei a contar o assunto. Hoje já são 12 horas de Belém pra Altamira. A estrada tá melhor, graças a Deus. Boa. Tô falando, faz tempo. Faz um tempo isso aí já, né? Por conta dos macacos, tá falando aqui floresta amazônica, né? Então tem macaco. Os macacos adoram cacau. Adoram. E eles têm o jeitinho deles lá de pegar o cacau, usar pedra e tal, pra quebrar o cacau, tal, ou quebrar o cacau na pedra. Os macacos lá são super evoluídos e que conseguem quebrar lá, né, o cacau e pra comer o cacau. E aí, os macacos invadem a plantação. Então, o que você faz? Você planta banana ao redor dos pés de cacau. Porque os macacos param, né? Macacos entediados dando problema, né? Os macacos param na banana e não chegam no cacau, né? Para antes, porque tem um monte de banana antes, vai que se entope de banana. E aí, não chega no cacau e não estraga a plantação, né? Não estraga a colheita. Beleza. Aí você pensa, caramba, então produz banana pra caramba. Mano, produz banana
pra caramba. Mas não consegue extrair, não consegue retirar a banana da fazenda. Fica tudo estragada porque não dá tempo de colher as bananas e levar pra cidade ou produzir ou fazer alguma coisa com a banana lá. E aí não tem dinheiro pra produzir pra construir uma indústria dentro da própria fazenda. Não dá pra tirar de avião porque minha família não é rica, não dá, não tem pista, não dá pra tirar. Depende de chegar caminhão pra retirar e levar a banana embora. E aí se perde. Então você tem uma produção de banana, mano, é monstruosa e que tudo se perde. É dose, cara. É dose, é difícil, não é fácil, não. Não é fácil, não. Todo mundo fala, ah, tem a fazenda lá de cacau, tá milionário. Não é bem assim, não, que a coisa acontece. Desenvolver drones baleia pra resolver essa questão. É, podia ser, né? Podia ser. Vamos voltar pro nosso universo cripto, então, aqui, ó. Pra gente avançar. A Gitcoin conseguiu levantar uma grana aí. God Spartan, Kratos. Oh, cara, o Kratos tá no chat. O Kratos tá no chat. Diego Campos, obrigado aí pelos 2 meses. 4 meses. Obrigado pelos 4 meses, Diego Campos. Tamo junto. Roma Racing também deu follow aí. Brigadão, Roma. Obrigado aí pela força. Tamo junto. Então, a Gitcoin, que é uma plataforma que levanta recursos para quem tá desenvolvendo em Ethereum. O macaco que tem lá são macaco Shiba? Ah, certeza que não, cara. Certeza que não. Macaco Shiba só tem na fauna aí do chat. Né? Nessa fauna que está se criando aí. Já tem galo pira, já tem baleia jabuti, já tem macaco Shiba. Olha a fauna que vem se formando aí no chat do Morning Crypto. Tá? Uma fauna vai ser pesquisado. Uma hora vamos ver. Vão ter aí multicórnio de prata. Pois é, tem um multicórnio de prata. Verdade, tem um multicórnio de prata que abre a live, né? Já tem 4, eu tava com 3. Tem um multicórnio de prata também. Alexei, bom dia. Cara, olha só. Uma hora vão estudar. Vai chegar o Ibama aqui no chat, a gente tá lascado pra explicar. Esses espécimes raros. Tem, alô, Luísa Mel, ela não chama a Luísa Mel, não. Ela vai interditar o chat aí, cara. Pra que você tá fazendo multicórnio de prata, galopira, baleia jabuti e agora o macaco Shiba. Pois é, olha só a nossa fauna própria aí, né? Nossa fauna própria. Uma hora a gente vai fazer alguma coisa aí da vida a esses mascotes. Tornar tudo mascote. Vai produzir eles aí. Você vai ver só. Uma hora vai sair. Morning Crypto patrocinado pelo Dr. Muro. Pois é. Voltando aqui, ó. Gitcoin. Então, a Gitcoin é famosa por dar grants, patrocinar o desenvolvimento de coisas que são para o ecossistema do Ethereum. E eles abriram um grant novo aí, que é a campanha de fundraising, a GR13, para levantar recursos aí para a Ucrânia. Já levantou 1,2 milhões para a Ucrânia até ontem, até quinta-noite. Legal, mais uma iniciativa bacana aí para ajudar essa desgraceira que está acontecendo aqui do lado na Ucrânia. É muito importante esse trampo aqui da Gitcoin também. Então, e outra... Quem tá no chat, quem é desenvolvedor que tá assistindo o Morning Crypto, se você tiver uma ideia, um projeto que seja relacionado à Web3, obviamente tem que estar dentro do ecossistema do Ethereum, tá? Tem que estar dentro do ecossistema do Ethereum. Aplica, porque eles volta e meia abrem e levantam recursos aí pros projetos. Não são grandes valores, você não vai levantar 1 milhão pro seu projeto logo de cara. Mas os caras ajudam aí, sei lá, 30k, 50k, às vezes sai projetinho com 100k, pô, já é uma grana pra dar um start no projeto, né? Já dá uma faísca pra startar o projeto. Então, a Gitcoin tem um trabalho muito importante aí na comunidade pra ajudar a impulsionar projetos nascentes. Aplica na Gitcoin, deixa eu achar aqui o link, acho que é gitcoin.org.
ou .io. Se não for .org, é .io. Essa aqui mesmo, ó. Gitcoin.org. Essa é, ó. Tem uma parte de fundos aqui, ó, de funding. Essa aqui, ó. É para fazer funding. O projeto tem que ser open source. O projeto tem que estar, nesse caso, relacionado, né? Tem que estar relacionado para ao Ethereum, ao ecossistema do Ethereum. Ele sempre ajudou diversos projetos a levantar recursos. Ó, Wallet Connect levantou 125k. Ether.js. O link no chat. Link na tela e link no chat. Tá aí. Então, ó, o Ether.js levantou aí de 450, a galera contribuindo aí, levantou $3,000. E aí teve match de mais 51k. Porque aí vem a indústria, né? A galera, as grandes empresas já estabelecidas no ecossistema do Ethereum, eles vão lá e põem o dinheiro igual. Então, fala, se você conseguir levantar, a gente vai lá e dá match, a gente coloca o mesmo valor em cima. E vai lá e dá o mesmo valor em cima. E vai indo, cara. Então, para desenvolvedores que queiram começar o seu projeto, de repente você que, puta, cara, eu sei desenvolver. Eu sei o que precisa ser feito, mas, putz, precisava de um designer. Tenho grana para bancar o designer agora. Vai lá, escreve seu projeto, de repente você consegue o designer. De repente você consegue a grana para bancar o cara que vai te ajudar a botar essa infraestrutura de pé. Né? Então é essa a ideia. Essa não é para você ficar rico. Você não vai levantar a grana que vai resolver tua vida aqui. Mas pode ser que você levante a grana para começar o seu projeto. Para tirar o seu projeto do papel. Um projetinho Web3 que tem a ver com o ecossistema. Não precisa ser no Ethereum. Precisa ser para o ecossistema. Pode funcionar na Polygon. Pode funcionar na Harmony. Pode funcionar. Cara, pode funcionar na Phantom. Pode funcionar em diversos blockchains aí. Legal isso aqui, cara. É legal. Eu conheço o pessoal da Bitcoin, da Gitcoin. Conheci a galera da Gitcoin lá em Vancouver, no ETC Summit. Lá em Vancouver. Cara, é bacanoso o projeto. Ah, tô fazendo, quero... Meu projeto é no Ethereum Classic. Não tem problema. É no ecossistema? Tá valendo. Tá? É isso aí, Jeff. Preparar os porcótipos. Porcótipo na mão. Prepara o projetinho. Cara, vai que... E vai que, já pensou? Vai que, de repente rola, né? De repente rola. E o legal é que o projeto, bom, tem que ser open source, e aí você vai começar direito. Pode começar com uma DAO, pode começar a angariar mais pessoas da comunidade que se interessam pelo projeto e vão começar a te ajudar. De dentro do próprio ecossistema. Então a Gitcoin vem fazendo um trabalho muito importante aí pro desenvolvimento. É muito legal. Como eu disse, você não vai ficar rico, mas muito provavelmente você vai conseguir tocar o seu projeto. A Wallet Connect, por exemplo, cara, é um projeto maravilhoso que, cara, fez rampar a adoção de plataformas para se conectarem no Ethereum. Criaram um protocolo com uma série de libs. E ao invés, não é metade, não, quero implementar no meu sistema. Eu já tenho um sisteminha aí que usa, cria wallet, cria uma wallet interna e tal. Cara, conecta na Wallet Connect e pronto, seu sistema tá conectado, o cara pode usar pra se logar, pode usar como identidade, pode usar uma porrada de coisa. Só pra pode conectar aí. Legal isso. Vale a pena, fica de olho aí. A produção me avisando aqui já dos horários aqui. Não posso deixar de falar de um phishing. E aqui é super importante. Falei que ia passar rápido, não consegui, né? O Discord dos Rare Bears foi hackeado. O que aconteceu? Na verdade, um moderador foi hackeado e publicaram lá uns links de phishing. E, mano, a galera perdeu 800k em NFT. A galera achou que era moderador. Foi lá, clicou no tal do link.
o link, bugou tudo que tinha nas wallets dos caras. F, né? Então, vamos lá. Temos aqui quatro moderadores, né? É Miriam Oshiro, Welber, Tuco e Fabilians, que me ajudam tanto no chat quanto lá no Discord. Como a comunidade é super educada, eles têm trabalho, né? Não tem tanta coisa. Mas, já aviso. Qualquer um de nós que vir a postar um link e falar, clica aí, é um link X, é não sei o quê. Cara, peça uma comprovação criptográfica de que ele é ele. O Elber tem lá o wallet do blockchain ID dele publicada. Pode pedir para assinar mensagem, né? Fabilians não tem, mas pode pedir uma prova criptográfica aí. Pergunta para alguém. Não acredite. Qualquer pessoa é sujeita a ser hackeada. Obviamente, a gente, porra, vai, né? Mas pode ser hackeado. Então, se vier, primeiro, desconfie. Na dúvida, chama no privado. Pergunta, utilize um segundo canal para confirmar. Vai lá, pede uma prova criptográfica. Tá na dúvida? Vocês sabem qual é a minha wallet. Tá publicada a minha wallet, tá no OpenSea, tá no meu perfil do Instagram, tá no perfil do Twitter, do GitHub, tá em tudo que é canto. A minha identidade criptográfica. Prove que não é um deepfake fazendo live. Manda uma palavra aí que eu assino, cara. Manda uma frase aí que eu assino, você vai ver. Só eu tenho o acesso ao wallet que assina a parada lá, né? Então, os caras foram hackeados aí por causa de uma... na verdade, o cara foi hackeado. Aí o cara mandou um link para um scamzinho Basics. E a galera da comunidade, acreditando que era o cara... Foi lá e clicou, mano. Cadê aqui, ó? Foi lá e clicou. Foi lá. Manda a foto abraçado com o macaco que rouba cacau pra provar que é. Putz, se você tivesse pedido uma foto eu pisando na cabeça de um jacaré, eu teria. Tá, uma foto aí com um jacaré. Lá no Parazão. Essa eu teria. O macaco eu não tenho, né? A foto com o jacaré eu tenho. Pois é. Então, assim, não acreditem, galera. Não acreditem, tá? É muito fácil passar por alguém aí nas redes. É muito fácil. Eu queria até mostrar... Deixa eu abrir aqui. Deixa eu ver se na Mai... deixa eu... My Ether Wallet. Deixa eu abrir aqui. Vou fazer um teste. Eu quero mostrar aqui. Deixa eu conectar com a meu browser extension. Cadê? Deixa eu passar aqui pro browser. Diana Jones. Ó, deixa eu mostrar pra vocês uma coisa aqui. Uma mensagem. Vou mostrar aqui. Vou mostrar um link pra vocês. Ó. Aqui, ó. Ó, então. Na My Ether Wallet. Ah, não tenho o link. Vou pôr o link no chat pra vocês. Na My Ether Wallet. Se você tiver na dúvida. Poxa, será que é o Ed que mandou isso aqui mesmo ou não? Pede pra assinar. Primeiro, pede pra assinar. Fala, cara, assina essa mensagem, Ed. Pro Ed que vocês acharem que é o Ed. Isso você pode fazer com qualquer um. Tá? Achou que é, pede pra assinar. Então, aqui na My Ether Wallet, entrou lá em myetherwallet.com. Manda uma mensagem aí. O que vocês querem que eu assine? Deixa eu fazer um teste de assinatura aqui, ver se funciona. Vamos lá. Pera aí, deixa eu mostrar aqui, ó. A Miriam Oshiro resgatou aqui, ó.
uma foto antiga. Opa, não tá conseguindo. Aqui, ó. Aqui, pronto, ó. Quem tá pisando na cabeça do jacaré ali? Isso é coisa de criança pequena. Eu e meus irmãos, minha mãe ali, meu tio de pé, pisando na cabeça de um jacaré ali, lá no Parazão. Sei lá quando, cara, na época dos pterodáctilos lá, né? E de bigode. Não sei se dá pra ver aí, mas eu tô de bigode. Porque homem tem bigode. Homem tem bigode, né? Então, tô com bigode pintado lá, de carvão. Lá no jacarezinho, eu e meu irmão. Ali, o irmão menor tá mais atrás ali. A gente lá no jacaré, velho. Era assim. Fui criado nesses termos aí. Ah, fui criado nesses termos aí. Oi, eu sou o Ed Oz. Eu, né? Pois é. Coloca bom dia, Chibentos. Vamos pôr bom dia, Chibentos. Opa. Bom dia, Chibentos. Assinar. Ele abriu a minha My Ether Wallet. Cara, que eu vou assinar, vai aparecer aqui, ó. Pra eu assinar a mensagem, já apareceu pra eu assinar. Deixa eu assinar. E pronto. Pronto. Aí ele assinou. Vou colar no chat aí, hein? Vou copiar, vou colar no chat. Colei no chat. A mensagem é assinada, tá? Então eu usei a minha wallet, que é o edios.crypto, edios.eth, é a wallet que tá publicada. A mensagem é bom dia, Chibentos. Dá pra verificar? Dá pra verificar. Vamos verificar? Vamos ver se dá pra verificar? Vamos ver. Tá? Então eu abri aqui. Eita, deslogou. Deixa eu dar um verify aqui. Assinatura. Primeiro eu vou colar a assinatura aqui. Né? Tô colando a assinatura. Ó lá. Tá dizendo aqui que, ó, a mensagem, tá aqui o hash da mensagem, tá? O hash da mensagem. É, o Edios aí, na verdade, acho que é a mensagem transformada em hexadecimal. Vamos confirmar se é isso mesmo? Wrapped tables. Pera aí. Vamos achar aqui, ó, text converter. Converter. Deixa eu ver aqui, ó. Ó lá, é isso mesmo, ó. Tá lá, ó. Então, o que que a gente tem aí nessa mensagem que eu mandei pra vocês? Essa mensagem que eu mandei pra vocês. Bom dia, Chibentos. Transformado em hexadecimal. Dá isso aqui. Então, ele converteu. Tá aqui a mensagem que eu assinei. Isso aqui é bom dia, Chibentos. Eu utilizei ali o Rapid Tables, né, para converter. Tá aqui o endereço que assinou, 395, para não, que vocês sabem que é a minha wallet, publicamente. Eu deixei essa wallet pública em tudo que é canto, inclusive vocês, todo mundo sabe que é essa wallet que eu uso para assinar as coisas. E essa wallet, ela tá na minha Ledger, né? A assinatura digital. Então você vai lá no My Ether Wallet, pede pro cara assinar, se você tá na dúvida. O cara vai te mandar mensagem, você vai lá no mesmo My Ether Wallet e pede para verificar. Tá? Lembrando que se você quiser saber o que que tá escrito, se é a mensagem que você passou pro cara, tá aqui, ó. Tá convertido, utilizei aqui no caso o Rapid Tables, X to Ask. Tem que tirar o 0x, tá? O 0x aqui da frente você tira, porque o texto em hexadecimal é só esse aqui. Aí você vai lá, manda converter e tá lá, ó, converteu. Bom dia, Chibentos. É a mensagem que foi assinada, tá? Então tá aí a verificação. Na dúvida, se aparecer um Ed aí, um Ed Oz, num qualquer rede social, falando, ah, cara, eu tô com um problema aqui, putz, meu, deu um problema no meu cartão, transfere tanto pra mim. Manda o Ed Oz assinar, cara. Manda o Ed Oz assinar. Um golpista poderia colocar a wallet dele público e assinar a mensagem atual igual.
Não tem como, Túlio, porque a mensagem, você falou para... Tem taxa? Zero taxas para assinar mensagem. Você vai mandar a mensagem. Você vai falar, cara, assina para mim, sei lá, banana, eucalipto, macaco shiba. Aí o cara vai ter que assinar macaco shiba, cara. O cara tem que ter. O cara tem que estar em posse da minha chave privada com a minha senha, a minha chave privada, para assinar com a minha wallet. Aí, porra, mano. Difícil, cara. Difícil. Então não é que qualquer cara vai chegar com a mensagem já assinada. Não. Vai fazer igual eu falei pro chat agora aqui, que mensagem que eu assino? Então, mas justamente ele vai assinar com a dele, mas a wallet que assina, não é a minha. Essa que é a questão. Por isso que a minha wallet, ela é pública. Os endereços que eu uso para assinar, o edios.crypto e o edios.eth são... só tem essa wallet. Essa wallet aqui está vinculada diretamente nos dois nomes de domínio. Tanto no edios.crypto, quanto no edios.eth. Não tem como. O cara, se ele assinar da wallet dele, a wallet que está assinando não é a minha. Não, só qualquer assinatura que venha de uma wallet diferente dessa, 395CCC72642F, não sou eu. Ele pode assinar o que for. Mas a wallet de origem que assinou é essa? Não é. Se não é, não sou eu. Tá? É esse que é o segredo. Então, tanto o edios.crypto quanto o edios.eth, em qualquer plataforma aí do... que seja compatível com Ethereum, o edios.eth vai apontar para o mesmo endereço também. Cadastrei esse endereço dentro do nome de domínio edios.eth. Ele responde para essa wallet. Quer me mandar alguma coisa? Um Ether? Um token? Manda no edios.eth. Você chega em qualquer wallet Ethereum, compatível com Ethereum, inclusive muitas exchanges, e você digitar edios.eth, ele já vai converter para esse endereço. Exatamente. Ele, para se passar por mim e trocar, ele teria que trocar em todas as minhas redes sociais. Teria que trocar... Não tem como trocar, né? No OpenSea, já tá registrado, já tem os NFTs, já estão... Teria que trocar em todas as redes. Mas se você entrar no OpenSea/edios, a wallet que é dona... daqueles NFTs, é essa. Fica a data? Não tem data. A assinatura. Não tem data. Tá? Para colocar a data na assinatura, aí é uma transação. Aí você poderia pedir, cara, faz uma transação para mim com esse texto nos dados da transação. Aí teria a data, porque ficaria registrado no blockchain com timestamp do blockchain. Então... tanto o Unstoppable Domains, que o Fábio acabou de postar no chat. No Unstoppable Domains, eu tenho aqui o edios.crypto. Tá? Eu tenho esse domínio, edios.crypto, aqui. Ó, já tem o profile. Tá aqui, ó. Então, no edios.crypto, ele resolve para um endereço IPFS... Então, aqui escrevendo a data da mensagem, dá pra... É bom, o cara tá assinando, né? Você pode falar pra ele, cara, escreve essa data agora. Sabe o que é melhor escrever do que a data? Pedir o último bloco do Bitcoin. O hash do último bloco do Bitcoin. Porque aí prova que tá ali, né? É naquele momento. Pede o hash do último bloco do Bitcoin. Prova de vida com o hash do último bloco do Bitcoin é a melhor prova de vida que tem. Não dá pra fraudar. Melhor do que tirar foto com jornal na frente da cara. Então, ó, no edios.crypto tem diversas wallets aqui cadastradas. Eu tenho uma wallet Bitcoin, uma wallet ETC, ETH, LTC, Zcash, Zilliqa, Doge. E tenho o meu MyID. Tem o meu MyID também. Tá cadastrado lá. Meu MyID, que eu fui lá no smart contract, fui escrever o MyID dentro do smart contract.
né? E a identidade lá da Original Mai. E a outra é a ENS. A ENS é o Ethereum Name Service. Esse aqui é o mais famoso. Tem busca? Não tem busca, né? Eu não tenho a Brave Wallet nessa aqui. Tá aqui, ó. Aqui, ó. Edios.eth. Ó. Vai. Quebrado? Por que não tá funcionando? Deixa eu ir lá no... Ah, eu tô no browser errado aqui também. É que eu tô... NS. Vou abrir aqui para vocês, que é o NS é um Ethereum Name Service. Tá pedindo para me conectar aqui com a minha wallet para provar que eu sou eu. O edios.eth. Então aqui é o no Ethereum Name Service, tá? Tá aqui, tá registrado por um ano. Tem um endereço aqui. Tem. Parent ETH. É o meu endereço? Não. Quem registrou para o meu endereço? Subdomínio. Não tenho. Ué, por que ele não está mostrando? Endereço. Ah, é que eu comprei o endereço certo, né, pô? Não é esse endereço. É de os.eth. Ele foi para registro. Tá endereço certo ali. Esse aqui. Isso. Aqui, ó. Olha só. Edios.eth. É, faltou. Foi falha minha. Agora tá certo. Olha lá o endereço, ó. Quem controla? Quem registra? Registrar até 2025. Tá lá. Nesse aqui eu coloquei só um endereço, porque é caro pra cacete, né? É caro. Então tá aqui, ó. 395 Paraná 642F. É meu endereço, cara. O endereço é dios.eth e tem o outro que é do Unstoppable Domains. Vou mostrar aqui também já, ó. Tava na outra tela, tava no outro browser, mas vou colocar aqui também, ó. É dios.crypto. Então eu tenho os dois domínios. Cripto, né? Tenho tanto o dios.crypto do Unstoppable Domains, como tenho o dios.eth. Que é direto da comunidade do Ethereum. Aí é o projeto mais antigo de DNS feito no Ethereum. E aqui tem uma porrada de endereço, tudo público. Inclusive meu, o MyID. Doge, Zilliqa, Bcash, Litecoin e tal. Não era para estar na tela? Pois é, né? Eu errei a tela, né? Tava em outra tela. Ah, sim, Túlio, eu entendo. Por isso que é muito importante para as pessoas darem publicidade às suas identidades criptográficas. Quem lida com chaves públicas e privadas está acostumado que a chave pública é pública. A chave pública tem que ser publicizada, né? Ela deve ser publicizada. A chave privada, não. Óbvio, por motivos óbvios. Mas a chave pública, ela tem que ser pública. Então, como eu publico as minhas chaves, edios.crypto, edios.eth, estão no blockchain gravando qual é o endereço, né? Estão lá. Cara, se pedir para mim, fala, assina aí. Cara, só pode ter sido desse endereço. Eu assino. Eu tô super acostumado. Eu recebo e-mails de uma galera de trampos mais underground, assim. É criptografado. A conversa é, por exemplo, pelo Proton Mail, que já é criptografado. A conversa é por um TXT criptografado. É super normal, cara. O cara escreve, abre o bloco de notas, escreve o texto, criptografa e manda. Eu recebo lá o arquivo criptografado, descriptografo, porque a mensagem é para mim.
Respondo, o cara abre o bloco de notas, escrevo a resposta pro cara, criptografo com a chave pública dele, vou lá no e-mail, dou um reply, o cara recebe o arquivinho lá e descriptografa. Né? Então, no Ethereum não tem esse problema, Diego Campos. Essa questão é mais no Bitcoin, tá? A questão é mais no Bitcoin. Esses endereços são todos meus. Então, o que, que eu faço? Os endereços que eu uso para assinar... Fora esse ETH que pode, endereço ETH pode receber à vontade, é diferente. A forma como ele foi concebido é diferente da forma como o Bitcoin foi concebido, tá? Mas eu tenho esse endereço. O que, que você fala, cara... Assina com a sua wallet Bitcoin. Eu vou provavelmente assinar por essa aqui. Vou abrir essa wallet e vou assinar ela. Ah, assina com o seu MyID. Assino com o meu MyID a partir dessa aqui. Tá? Antônio Júnior. Então, para minha infelicidade, Antônio, o endereço Shiba é o endereço Ethereum. Para minha infelicidade. Então, assim, e eu não tenho como negar. Se mandarem qualquer coisa para esse endereço ETH, vai mandar para o endereço ETH, eu vou receber. Vai estar, tá, ainda vai mandar para minha identidade ainda a tal da perqueria da Shiba. Eu tô lascado, tá? Não faça, não faça. Embora possa, não faça. Não, não saiu não, Numerax. Essa semana foi feito o merge em testnet. O Ethereum 2.0, eu vou falar dele em instantes. Tá? Então tá aí, galera. Depois eu faço recorte. É legal isso aqui, como assinar mensagens, como provar que você é você, como assinar mensagem. Então não caiam, não caiam. Acho que todos nós que estamos nesse mundo cripto, a gente tem que saber que existem maneiras de comprovar a identidade da pessoa com quem você tá falando. A minha tá mais que pública. Meu endereço tá tanto registrado no edios.eth, quanto no edios.crypto, que são domínios em blockchain. Então, esses endereços estão cravados em blockchain, tá? Na dúvida, fala assim, pô, ô Ed, não sei se você é você, assina essa frase pra mim. Eu vou lá, vou abrir, vou assinar e vou te mandar de volta. Se vier assinado numa wallet diferente dessa, não sou eu. Esteja avisado, tá? Esteja avisado, não serei eu, numa wallet diferente dessas que eu mostrei, né? Não serei eu. Isso serve para todo mundo. Então, quem está no mundo cripto, mesmo que você não tenha um DNS com o seu nome, você pode sim ter a sua chave pública, aquela que você quer utilizar como identidade e falar... Eu, neste mundo digital, serei representado por este endereço. Se tiver dúvida, pede para eu assinar uma parada. Fala, é assim. Isso serve para todo mundo. Super simples. Super simples. Tá? Super simples. Beleza? Tá dada a dica aí, hein, galera? Tá dada a dica aí. Unstoppable Domains ou ENS. Ou ENS. Ah, não tô logado. São serviços aí, tanto do o mais famoso, né? O mais antigo, que o ENS é só .eth. Essa wallet ETH é do MyEtherWallet? Não. Eu usei o MyEtherWallet pra assinar, porque tá na mão. Mas existem outras wallets que assinam também. Eu acho que a Trust Wallet assina. Eu acho que a MetaMask de celular assina. Acho. Não tenho certeza. Não tenho certeza, tá? Mas a MyEtherWallet, a Mil, ela assina. Então, o que eu fiz? Eu tenho a minha Ledger conectada no meu MetaMask. Aí eu entrei na MyEtherWallet, conectei com a MetaMask, assinei lá a assinatura lá da minha Ledger, né? E beleza, entrei. Aí fui lá pro botãozinho lá pro menu assinar e assinei a mensagem que vocês pediram. Pode ser, né? Uma live sobre OpenPGP e boas práticas. Pode ser. Manda lá na DAO. Vê se o povo se movimenta na DAO lá. Na DAO lá, o povo tá... O
cripto que você criou na MetaMask. É, então, eu usei a MetaMask. A única coisa é que a minha Ledger está conectada na MetaMask. Poderia ser outra. Poderia ser direto uma wallet da MetaMask. É que eu uso a hardware wallet. Eu sempre uso a hardware wallet. Como conecto ecatuparte.dao na carteira? Não sei, Manuel Belém. Eu não sei nem que endereço é esse aqui. Ecatuparte.dao. Não conheço esse endereço. Eu não sei que serviço que é. Tem que ver se eles têm algum serviço lá de pra conectar. Eu não conheço. Gente normal, tipo minha mãe, nunca vai conseguir usar isso. Concordo, TBG. Concordo, mas tá muito melhor do que alguns anos atrás. Mas não é ainda para humanos. Não é um processo simples para humanos, assim. É, esse processo, ele tá muito mais fácil, TBG. Tá muito mais fácil. Muito mais fácil. Eu falei assim, começa assim. A pessoa tem que saber usar a MetaMask. Começa por aí. Tem que saber usar a MetaMask. Né? Será que isso entra no mainstream em breve? Acho que entra. Eu acho que entra porque as pessoas já sabem usar, por exemplo, a MetaMask para se conectar na OpenSea. Não sabe? Ó, o cara vai lá. OpenSea.io. Aí clica lá. Conecta na MetaMask. A MetaMask abre. Aí você autoriza e conecta. Então, assim, já é simples. Já é simples. Tem que saber usar a MetaMask. Soube usar a MetaMask? Qual que é o próximo passo para assinar uma mensagem? Ao invés de entrar no OpenSea, entra na MyEther Wallet. O processo é o mesmo. Clica em conectar. Abriu a MetaMask. Conectou. Beleza. Tô lá dentro. Assinar mensagem. E assina. Saca? Eu acho que a gente, embora pareça complexo, tem alguns passos que depois que a gente acostuma a usar esses passos, todo o resto fica mais simples. Então, o primeiro passo, eu sempre insisto pra galera, tô fazendo drop de NFT e tal, é aprender a usar a MetaMask. Por isso que lá, quando eu vou fazer o drop, eu falo, a sua wallet TH que você usa para acessar o OpenSea. Por quê? Muito provavelmente, se o cara já acessa a OpenSea, provavelmente ele já tem MetaMask. Provavelmente já tem MetaMask. Então eu não preciso ficar a sua wallet da MetaMask. Não, a wallet TH que você usa para acessar o OpenSea. Entrou no, se já está entrando no na OpenSea, já sabe usar a MetaMask. Já sabe. Então aí eu passo, o próximo passo é, vamos assinar uma mensagem? Beleza, onde que eu assino? Entra em MyEther Wallet. Entrou em MyEther Wallet, vai em assinar mensagem e assina. O que você digitar aqui e mandar assinar, vai abrir a MetaMask para você assinar. E aí a pessoa só vai ter que pegar aquilo que apareceu na tela e colar igual eu colei no chat para vocês. Qualquer um pode subir o chat, pegar aquele texto e verificar. Aí você entra na MyEther Wallet, clica em Verify e cola e verifica se aquele texto é verdadeiro ou não. É possível conectar uma wallet já existente na MetaMask para usar a Ledger? Na Ledger? Não. Você conecta a wallet da Ledger na MetaMask. Você não puxa uma wallet da MetaMask para a Ledger. Por quê? Porque a chave privada da Ledger está dentro da Ledger. Então você consegue, na verdade, importar, criar o endereço da Ledger na MetaMask. Aí todas as vezes que você vai assinar alguma coisa, a MetaMask aparece na telinha da Ledger, aparece, assina essa mensagem. Aí você tem que pegar a Ledger e assinar. Porque a assinatura é feita na Ledger. Então, toda vez que aparece a janela do MetaMask, aparece um texto aqui na Ledger falando, olha, assina essa mensagem. Aí eu olho pra mensagem, comparo com o que tá na tela, tudo, tá ok. Aí eu vou lá, papapá, assino. Aí ele manda essa mensagem assinada pra MetaMask que passa adiante. É esse o processo. Por isso que você não consegue importar.
da MetaMask para Ledger. Mas da Ledger para MetaMask você importa. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Por exemplo, na MetaMask. Ó, deixa eu ver se eu consigo fazer uma demonstração aqui rapidão. Ó. Acho que essa aqui, ó. Acho que vai dar para ver a MetaMask, ó. Tá rolando a MetaMask aí? É que tem a janela aqui na frente, né? Aí não tem problema. Mesmo com a janela do texto na frente. Aí. Eu vou clicar aqui. Connect Hardware Wallet. Olha só que simples. Connect Hardware Wallet. No que você dá o Connect Hardware Wallet, vai aparecer já a sua Ledger. E aí aparecem todos os endereços, vários endereços da Ledger. Você fala quais desses endereços você quer importar. Aí você vai lá e importa. É simples, cara. Super simples. Então, ainda é para humanos? Eu acho que ainda não é. Mas tá muito perto. Não tá? Tá muito perto. Não, tá um passo. Tá muito perto. Aí não tem como fraudar. Aí o que eu fiz? Como esse endereço que eu deixo público, que tá no edios.eth, é o endereço da minha Ledger, não tem como fraudar, cara. Porque o cara fala, hackeou, essa chave privada não tá em lugar nenhum. Tá no hardware. O cara tem que estar com o meu hardware, desbloquear o meu hardware com o meu PIN pra conseguir usar. Então, nossa, cara, fica muito mais seguro. Então, ao invés de registrar no nome de domínio edios.eth um endereço direto da MetaMask, eu conectei primeiro a Ledger lá, peguei um endereço da Ledger, e esse endereço da Ledger é o endereço que eu uso pra tudo. É o endereço que eu assino e publico os NFTs. É o endereço que eu assino mensagem. É o endereço que, eventualmente, eu faço alguma outra transação que eu quero deixar público, que fui eu que fiz. Fui eu que fiz. Falar, ó, isso aqui... Ah, o meu blog. Meu blog lá na Mirror. Acho que é mirror.x/... Aqui, ó. Meu blog na Mirror... É aqui, ó. Olha o endereço do final aqui. É o meu endereço, cara. É o meu endereço. Então, se tá publicado aqui... Vamos ler, por exemplo. Tá aqui, ó. Tem um post lá, meu, de 19 de janeiro, que é golpes com NFTs. Quem que assinou esse post? Fui eu. Mas tá em blockchain? Ó lá, já cliquei. Olha o endereço aqui. Olha o endereço. Ah, mas tá em blockchain? Tá em blockchain, dá pra ver? Opa, dá pra ver. Fui lá no Mirror, desci o texto todo. Tá na Arweave, registrado. Tá aqui. Então, na Arweave, vocês vão ver que vai ter esse texto e que vai estar assinado por esse cara aqui, ó. Vou entrar na Arweave. Tá? Já tem 39 mil confirmações. Tá lá no bloco 855.926. Quem foi que escreveu esse texto? Foi esse cara aqui. Foi esse cara. Tá? Ah, aproximadamente 2 meses atrás. Mas dá pra ver o texto? Dá pra ver o texto. Aqui, ó. Arweave.net. Link. Vai ficar grande, né? Vai. Tá carregando. É que tá, é grande. Tá aqui, ó. Olha o que tá registrado lá na Arweave. O texto inteiro, por causa da chegada no mainstream, barará, barará, barará. É que ele foi buscar lá no blockchain, né? Se você olhar aqui, tem o timestamp. Se você, ó, quem assinou? Foi esse maluco aqui, que autorizou a assinatura. Tá tudo aqui. Isso aí tá registrado dentro do blockchain da Arweave. Tá? Com que foi assinado pelo endereço do Ethereum, que é esse endereço, que é o meu endereço público, edios.eth ou edios.crypto. Porque no blockchain está vinculado esse endereço no texto edios.eth ou edios.crypto. Fiz questão de tornar isso público. Tudo assinado, bonitinho. Tá? Então tá aqui, ó, meu blog descentralizado, que registra as informações direto dentro do blockchain.
assinado por mim. Então, na dúvida, foi o Ed que escreveu. Tá aqui, ó. Olha aí, se foi o Ed que escreveu. Tá aí. Tá? É, então, a diferença, Balotin, do Unstoppable pro ENS é que o ENS, ele foi concebido de forma que você tem que renovar. Ele te expira. Eu sou absolutamente contra isso que eles fizeram no ENS. Eu acho que é uma puta de uma mancada. E aí, o que aconteceu? Quando o ENS foi criado, o que você pagava ainda ia pro minerador. Porque naquela época, o FII da transação ia pro minerador. E agora que o minerador não recebe mais o FII porque o FII é queimado? Você paga, você literalmente tem que pagar para um recurso que vai ser queimado. Bom dia, Dr. Lotzi. Bom dia. Então você paga para um recurso que é queimado, cara. É uma baita de uma mancada. E um dos criadores do ENS é um cara que tá desde o início lá nos mundos dos Ethereums. No mundo dos Ethereums. A FII é cara. E, pois é. O Unstoppable agora tá mintando na Polygon também. Então os novos domínios da Unstoppable também mintam na Polygon, tá? Eu, particularmente, já contei essa história aqui. O pessoal da Unstoppable, eles me deram de presente. Tanto o edios.crypto quanto o originalmy.crypto. Eles tinham bloqueado alguns nomes de domínios de pessoas que eles achavam que tem algum tipo de relevância no mercado. E aí, né, eu não sei porquê, mas meu nome tava lá na lista. Quando eles lançaram o serviço, eu fui lá registrar, já tava reservado. Eu entrei em contato, aí tinha uma mensagem, entra em contato no suporte. Eu entrei em contato no suporte e eles me deram. Tanto da Original My, quanto... Então eu não paguei nada, não paguei nem FII, não paguei nada. Eles só me deram. Eu só paguei o FII pra registrar o endereço lá dentro, né? É esse endereço 395 e tal, pra vincular. O ENS eu não ganhei, né? O ENS eu tive que bancar aí foi na orelha mesmo. Eu lembro que, puta, foi caro registrar o ENS. Carão. Mas eu tenho os dois pra tornar público, né? Então, não é barato, mas é eterno. Quer ver uma brincadeira que eu costumo fazer? Um nome de domínio. Você não tem que pagar ele todo ano pra manter ativo? Se você não pagar, eles te tomam de volta? Bom, é a cagada da ENS, né? ENS fez isso que eu já falei que eu acho que é um absurdo. No ENS, se você não pagar, ele congela. Né? Porra, que merda, né? Desculpa o termo. O Unstoppable, não. O Unstoppable, ele já foi concebido pra ser eterno. Cara, você criou, tá na sua conta, é seu, é pra sempre, não tem... Né? E é engraçado porque são domínios que vão ficar pra sempre com você e são NFTs, né? Eles são NFTs. Então, se eu entrar lá na... Vai, cadê? É por algum motivo aqui, deu algum piripaco aqui que não tá... Deixa eu entrar aqui no... EDEOS. Vou entrar nessa janela mesmo aqui, vai. Não tá trocando de janela, por algum motivo do além. Tô entrando na OpenSea aqui. É minha conta, ó o EDEOS aqui. Então eu entrei aqui no EDEOS. Tem lá nossos NFTs todos. E olha o que tem aqui também. Ó. O EDEOS.crypto. O OriginalMy.crypto. E o EDEOS.eth. Ele lista porque são NFTs. E o valor depende do nome de domínio também, né? Dependendo do que você for fazer, tem os nomes lá que eles já reservaram, né? Tem os nomes lá que eles já reservaram. A segurança é comprometida por ter mintado na Polygon? Não, de maneira alguma. A Polygon é um blockchain seguro. Muito embora, às vezes os caras caguem e ele fica indisponível lá por causa de atualização. É que a atualização não é que... Foram os caras que atualizaram. Os caras disponibilizaram a atualização. Aí quando todo mundo foi lá atualizar,
a atualização tava quebrada. Aí quebrou pra todo mundo. Aí a rede não atingia consenso e a rede saiu do ar. É tão simples quanto isso que aconteceu lá na Poli. É tão simples quanto isso. Então não é. A segurança da Polygon é boa. Ela é bastante segura. Os meus são no Ethereum porque é de outra era, né? Os meus são no Ethereum de outra era. E eu não tô com a mínima de pagar a FII pra transferir eles pra Polygon agora. Então. Mas hoje, na Unstoppa, você pode mintar direto na Polygon. Aí você vai ter seu domínio.crypto lá, bonitão. Aí isso é baratinho. Tá? Olha lá, o Elber saiu 200 dólar, o Elber BB saiu 40. Aí o tanto que o ETH já mudou também, né? É isso. Tanto que o ETH já mudou e vai mudar mais, né? Tá na fila aí pra mudar mais, não tá? Vai ter mais mudança. Então, como estamos falando de Ethereum, vamos falar aqui da chegada do Ethereum 2.0, né? Olha só, lembra que eu falei esses dias... O Abu, peraí, o Abu mandou. Depois pode ver uma mensagem que eu te mandei no Discord. É sobre NFTs, fiz essa configuração da MetaMask com a Hardware Wallet hoje, graças a vocês. Opa, legal, Abu. Eu vejo depois lá, com calma. Tá? Mais tarde eu olho sim, Abu. Aí eu te respondo lá, tá? É, a produção tá me mostrando os horários aqui, eu tenho que passar o vídeo, quero ver o vídeo. Então já vou dar um pulo aqui pro finalzinho, mais pros finalmente. Eu quero mostrar pra vocês primeiro, né? O Joey Lubin, que é o cabeça aí da Consensus, o CEO da Consensus, né? Veio aí falar das perspectivas. Ele disse que foi um sucesso, absoluto, a migração lá do Merge em Testnet. Mas já vimos que quebrou 30% das máquinas. Não conseguiram atualizar e quebraram. 30%. É legal você falar. Não, 2/3 das máquinas atualizaram e funcionou perfeitamente. Bom, se 2/3 atualizou e funcionou, é porque 30% quebrou, né? Então teve um bug. Dizem que era um bug fácil de resolver. Não sei. Dizem que tem. Tinha o bug é fácil. Mas ele passou uma expectativa aqui da chegada do Ethereum 2.0, que não é mais Ethereum 2.0. Consensus Layer, Merge para o Consensus Layer, né? E a expectativa agora, de acordo com ele... Ai, mano. Olha só, eu não tenho bola de cristal, mas de vez em quando eu acerto. Mas de vez em quando, sabe? De vez em quando eu acerto. Olha só, Ricardo. O que ele falou, Ricardo? No segundo trimestre ou possivelmente no terceiro trimestre. No segundo trimestre ou possivelmente no terceiro. Era início desse ano. Passou para o final do primeiro trimestre. Passou para o segundo trimestre. Passou para o final do segundo trimestre, talvez no terceiro. E aí? Cara, eu não tenho bola de cristal, mas de vez em quando eu dou umas dentro, né? E olha, cara, pelo amor, mano, pelo amor. Então aí, ó, quem tá aí ansioso, eu vou chutar final desse ano. Depois dessa atualização dele, que ficou igual a minha, será que ele assistiu o Morning Crypto? Depois da atualização do Joey Lubin, que tá idêntica à que eu falei... Idêntica. Eu vou chutar quarto trimestre. Eu vou chutar final do ano. Eu vou chutar final desse ano. Não sei. Espero estar errado. Assim como eu falei que esperava estar errado todas as outras vezes. Fala, Cambeda Mamba. Cambeda Mamba Trade. Bom dia. Eu vou chutar aqui pro final Plaquinha do ano. Plaquinha levantada, 10 horas e 31 minutos, 42 segundos. Pois é. Ah, mano.
Eu tô vendo, cara. Vai ter alastro de novo nesse Ethereum. Ainda mais porque, ó, tava tudo pronto pro início desse ano. Tudo pronto. Depois ficou tudo pronto pro final do primeiro trimestre. Depois ficou tudo pronto pra esse segundo trimestre. E já tá aí, ó. Talvez dá uma... Possivelmente no terceiro. Mano, possivelmente no terceiro. Eu vou chutar quarto. Eu vou chutar quarto. Não sei. Espero tá errado. Pode ser que seja antes. Espero tá errado. Tá? Pode ser que seja antes. Não sei, né? Faz uma votação. Ô, Fábio, todas as vezes que eu fiz votação, a galera votou nunca. O nunca ganhou todas as vezes. Eu acho que era ou a mais distante ou nunca. Eu já fiz várias vezes. Várias vezes. Vai ser a laço de novo. Vou votar de novo. Vai pôr nunca, vai ser nunca de novo. É. Bom, já que chegamos aqui, ó. Ó lá, o Weber pode subir aí com os pontos do bloco aí, ó. Se quiser também subir. Pode subir. Pode subir. Eita, eita que tá de volta, hein? Eita que voltou aí. Voltou? Tá mudo. Uai, tá mudo? Pera aí. Pera aí que eu tô tentando descobrir o que aconteceu aqui, porque meu microfone tá funcionando de acordo com a live aqui. Travou, cara. Fui passar pro vídeo e morreu. Cadê? Microfone tá aqui. Headphone tá ali. Tô escutando vocês. Você escuta, vê se escuta a música, se é só o microfone. Totalmente mudo. Que estranho. Tem algum... Sem áudio geral. Zero áudio. Não tá nem sendo áudio do povo. Caramba. Deixa eu ver se aqui muda alguma coisa. É, vou ter que fechar a live e abrir de novo, porque tá entrando aqui no OBS, tá entrando tudo. Foi alguma coisa que travou, não é nem daqui, cara. Eu tô escutando o áudio, tô escutando todo o áudio, eu tô com a marcação de áudio aparecendo pra mim aqui. Liga o CC. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda.